Sejam muito bem-vindos, bem-vindas. Eu me chamo Luciana Lima, tenho a pele morena clara, cabelos e olhos castanhos, uso óculos e, ao fundo, na minha tela, né, vocês encontram aqui um efeito turvo. Tá? Eu sou pesquisadora da Escola Nacional de Saúde Pública, Sérgio Arouca, e atualmente exerço o cargo de vice-diretora de pesquisa e inovação da INSP. É uma satisfação enorme, né, estar aqui, dar essas boas-vindas, né, a vocês que nos assistem, né, nesse CENSP, esse CENSP que integra a agenda comemorativa do Dia Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência, promovida pela Fundação Oswaldo Cruz. As atividades começaram, né, no dia 11 de fevereiro, né, dia oficial aí de Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência, e na Fiocruz, né, elas vão envolver uma série de encontros, atividades das mais diversas, até o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Eu queria agradecer, em nome da direção da escola, a todas, né, que aceitaram o convite para estar aqui conosco hoje, e também um agradecimento muito especial às mulheres pesquisadoras da Fiocruz que se agregaram aí nessa iniciativa de organização não só desse CENSP, mas também de outras atividades que iremos promover no âmbito da iniciativa Mulheres e Meninas na Ciência da Fiocruz. Então, um agradecimento muito especial da direção da ENSP, a Jussara Ângelo, tá, que organizou com muito cuidado, interagindo com várias colegas, tá, para trocar ideias, né, e ter inspiração, né, para esse momento aqui, mas também as pesquisadoras Patrícia Constantino, Isabela Soares Santos, Mariana Albuquerque, que também se envolveram aí, né, para pensar junto esse conjunto de atividades. Também queria fazer um agradecimento aqui especial à Vanessa Figueiredo, que é doutoranda, né, da Escola Nacional de Saúde Pública e aceitou o convite para participar como mediadora dessa mesa. Então, mais uma vez, muito obrigada, tá? E espero que tenhamos aqui excelentes apresentações e um excelente debate sobre esse tema tão importante, né, que envolve aí as desigualdades de gênero na ciência, nas instituições de forma geral, na nossa sociedade, mas também, né, uma preocupação aqui da gente pensar junto algumas estratégias, né, para o enfrentamento dessas desigualdades. Boa tarde a todos e todas, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Jussara Ângelo, o meu sinal em Libras é um J, saindo do sorriso, sim, esse é o meu nome em Libras. Vou fazer minha autodescrição, eu sou branca, tenho olhos e cabelos castanhos, eu estou usando uma blusa azul marinho, de malha, com uma correntinha dourada, e ao fundo, eu estou na minha sala que eu estudo, que eu trabalho, tem uma impressora e uma prateleira com umas canecas que são souvenirs. A Luciana já falou, né, eu ia começar minha fala falando como foi o processo de construção e de organização dessa mesa. Então, eu acho que é muito importante a gente colocar que foi um processo de construção coletiva com mulheres que pertencem ao GT de Equidade e Diversidade, mulheres que pertencem ao Comitê de Pró-Equidade da Fiocruz, mulheres que atuam em diversos movimentos de mulheres na Fiocruz, mas também em outras instâncias. Eu esqueci de falar, né? Acabei me empolgando com a autodescrição. Eu sou pesquisadora do Departamento de Academia Samuel Pessoa, integro o GT de Equidade e Diversidade da INSP, que foi organizado no final do ano passado. Também integro o colegiado da vice de pesquisa, né, que é coordenado pela Luciana. Bom, a construção, né, a organização dessa mesa, ela teve por objetivo, três objetivos, na verdade, muito claros, né? O primeiro é sensibilizar os trabalhadores e as trabalhadoras da Fiocruz para as desigualdades do meio acadêmico, que são resultantes, na verdade, né, de um modo de produção extremamente perverso, injusto, que nos coloca em situação, as mulheres, né, em situação de vulnerabilidade e subalternidade. E essas vulnerabilidades, elas se sobredeterminam
quanto a raça, gênero, classe social, geração e deficiência. O segundo objetivo dessa mesa é tentar fomentar essa discussão para a gente, né, fortalecer o movimento de mulheres da Fiocruz, fomentando uma discussão para estabelecer estratégias de enfrentamento para a redução dessas desigualdades e injustiças. E, por fim, não menos importante, mas talvez um pouco mais de provocação e que talvez possa gerar um pouquinho mais de desconforto para a gente, fazer a gente refletir como são ocupados os espaços da nossa instituição e da nossa escola. A gente não pode naturalizar que alguns espaços eles sejam predominantemente ocupados, ou muitas vezes exclusivamente ocupados, por homens, brancos, héteros, acima de 60 anos. E que os espaços também que as mulheres ocupam sejam ocupados sempre por mulheres brancas e da mesma geração. E um outro fator extremamente importante para a gente pensar e refletir é que a maior parte dos nossos espaços eles não são acessíveis a determinados grupos sociais. Eu não posso deixar de pontuar que esse CIENCE, por exemplo, é o primeiro CIENCE que a gente conta com a presença dos intérpretes de Libras. E esse é um importante indicador para a gente ver o quão grande ainda é a nossa luta e os desafios que a gente tem pela frente. Então, foi baseado nesse contexto que a gente tentou compor uma mesa cuja centralidade fosse realmente a diversidade. Porque o que a gente acredita e defende é que a diversidade ela é essencial para a construção de uma ciência emancipatória que possa fortalecer grupos historicamente vulnerabilizados, que possa transformar nossos espaços de trabalho em espaços muito mais solidários e menos hierárquicos, espaços em que nós, mulheres, não sejamos invisibilizadas, não tenhamos nossas falas cortadas, interrompidas, que não sejamos muitas vezes, né, rotuladas como desequilibradas, quando temos um posicionamento firme e crítico ou não aceitamos determinadas situações de subordinação. Então, eu acho que essa discussão aqui é extremamente importante para a gente repensar também o nosso espaço de trabalho como um espaço muito mais acolhedor e respeitoso, que produza menos sofrimento para todos nós e que permita que a gente desenvolva todas as nossas potencialidades, né, na luta pela vida e pela dignidade humana. Eu já vou passar a palavra para a Vanessa, mas antes disso, eu preciso fazer uns agradecimentos especiais, né? A direção da ENSP, que acolheu essa demanda de trazer os intérpretes de Libras, a BDPI, a Luciana, a Laura e a Cristiane, que estão todo o nosso suporte para esse evento esteja ocorrendo, o pessoal da TI também. A coordenação do programa Mais Meninas Mulheres da Ciência, que possibilitou que a gente convidasse a Rebeca Goto, que ao final da nossa sessão vai interpretar um poema. E a todas as convidadas, meu muito obrigada. Agora um obrigado especial para a Vanessa. Eu acho que também é um ponto importante incluir novas gerações em ambientes que espaços que normalmente são dominados, onde circulam mais os pesquisadores já consolidados. Então, trazer a Vanessa também é um ponto muito importante para a gente. Eu agradeço a Vanessa por ter aceitado. Eu tenho certeza que a gente vai ter um grande debate essa tarde. Beijinho para vocês. Eu vou ficar no chat no YouTube. Tá bom? Boa tarde a todos e todes. É um prazer muito grande estar aqui nesse debate. Nessa posição de mediadora, tenho certeza que vai ser um debate muito enriquecedor para todos. Agradeço a direção da ENSP, das pessoas, né, da Luciana Dias, da nossa professora Calu. Agradeço a Jussara e a Ana Lúcia pela organização desse evento, as nossas palestrantes. É um prazer muito grande dividir a mesa com a minha querida amiga Wescla, que aceitou esse convite, registrar essa presença e agradecer a Rebeca também para brilhantar com arte, né, esse nosso debate. É muito bom ver essa abertura de um tema tão importante para nós também, discentes, né, da instituição, porque
em um ano, né, no momento que atravessamos uma pandemia, que a instituição tem um destaque, que o debate sobre a importância da ciência tem um destaque, perceber a desigualdade de gênero nesse âmbito, né, nas publicações, na produção, nos cargos, na divisão do trabalho, fica mais gritante a necessidade de que se fale mais disso, né, como já pontuar inicialmente, brilhantemente, a Luciana e a Jussara. E foi muito importante ver a construção desse evento dessa forma, né, preocupando com a diversidade, porque nós todas, apesar do gênero nos atravessar igualmente, outros demarcadores sociais nos atravessam de outras formas, né? Desculpa, eu acabei pulando a minha autodescrição. Eu sou uma mulher gorda, meu cabelo é preto, estou com uma blusa vermelha e atrás de mim tem uma estante de livros. E eu sou doutoranda do Programa de Saúde Pública, né? Sou Vanessa Figueiredo Lima. Também sou advogada, atuo na questão de gênero, então um tema muito caro para mim. E sou uma pessoa que entrou na universidade através das políticas públicas, então também tem esse atravessamento. Então, essa construção dessa mesa foi muito importante. Agradeço muito e queria convidar a Luciana Tatagiba para fazer a sua fala, que ela é professora do Departamento de Ciência Política da Unicamp, membro do grupo executivo da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas. Muito obrigada, Luciana. Olá, boa tarde. Quero dizer que é um enorme prazer estar aqui dividindo a mesa com vocês. É uma grande alegria para mim. Só me organizando aqui um pouquinho, pronto. É uma grande alegria para mim. É uma alegria e uma emoção, na verdade, né? Nos ver como mulheres discutindo esse tema tão invisibilizado e a partir de mulheres tão plurais, que buscam produzir convergências a partir do debate político, da discussão, enfim, isso é algo muito, muito, muito bonito. É muito bom estar aqui nessa tarde com vocês. Vou fazer minha auto-apresentação, a gente também ainda não está acostumado e às vezes a gente esquece. Eu sou uma mulher parda, eu uso óculos, tenho cabelo cacheado grande, uma parte dele, a parte significativa desse cabelo está branco, mas não todo ainda. Estou na minha casa, no meu escritório tem uma estante que está recheada de Maria Bethânia, que é minha cantora favorita e a minha inspiradora também. Então é isso, acho que minha apresentação geral. Estou com uma blusa amarela e também tenho brincos grandes amarelos. Muito bem, fiquei muito feliz com o convite, né? Porque principalmente porque eu estou aprendendo sobre isso, aprendendo o que significa ser uma mulher acadêmica ativista, né? De alguma maneira, eu acho que a gente, principalmente a gente que escolhe as áreas, essas áreas da saúde, as ciências sociais, as humanas, enfim, tem uma dimensão ativista na própria escolha da profissão. Mas eu acho que mais recentemente a gente tem havido um movimento na academia, talvez em reação aos ataques que a gente tem sofrido, que tem nos empurrado cada vez mais a assumir a academia como espaço de ativismo, nos assumir como acadêmicas ativistas. E é nesse contexto que eu venho aqui representando e falando em nome da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas. Eu queria começar, aproveitar essa oportunidade para aprender a rede, para apresentar a rede. E para dizer como temos aprendido na rede, como estamos tentando aprender na rede, o que é construir um ambiente de trabalho acadêmico mais igualitário, mais diverso, né, que nos faça adoecer menos, no geral e principalmente como mulheres. Então, eu queria um pouco contar essa experiência da rede, depois dizer um pouco das dificuldades que a gente vem sentindo nessa ampliação do espaço de diálogo. Também entre mulheres muito diversas, mulheres brancas, mulheres negras, mulheres indígenas, mulheres trans, enfim, um pouco como é que a gente dá conta, porque isso não é simples. E a gente não pode simplificar um diálogo que é muito, muito difícil, porque também tem epistemologias distintas, tem forma de conceber a ciência que são diferentes, e se a gente também não der visibilidade a isso, a gente vai estar
querendo estar junto, mas vamos acabar constituindo cisões e enfim, a gente não vai conseguir avançar nesse caminho. Então, acho meio que a gente tem que ter coragem de problematizar esses desafios também do encontro entre nós mulheres nas nossas diversidades, né? Então, vou começar falando um pouco da rede. É bom que vai ter alguém já para me controlar aqui no tempo. Então, parabenizo o encontro, estou muito feliz, agradeço muito as organizadoras do encontro, mantive contato mais direto com a Jussara, que foi sempre muito atenciosa nesse contato, mas agradeço, ver a Luciana é um prazer, enfim, todas vocês aqui. Então, começar a falar rapidamente sobre a rede. A Rede Brasileira de Mulheres Cientistas é um investimento muito recente. Já começo dizendo que eu espero convencer a todas vocês a se integrarem conosco nessa experiência, que ainda não tiver. A rede ela começa em abril de 2021, num contexto bastante difícil, né? Vou só lembrar aqui para nós, o que marca esse contexto, que a gente já sabe, mas nunca é demais lembrar. Em abril de 2021, a gente estava com uma situação das mortes em aceleração, das mortes do Covid, né? Algo que nos fazia sofrer demais, mas também isso vinha acompanhado pela percepção da negligência dos crimes cometidos no plano do governo federal na condução da pandemia, o que gerava, para além do luto, mas um sentimento de indignação e de revolta, e que infelizmente vinha muito junto com a impotência. Acho que era tudo isso misturado, luta, raiva, indignação e impotência. E foi nesse contexto que uma colega, Vanessa de Oliveira, professora de políticas públicas da UFABC, buscou a mim e mais outras colegas próximas da área de ciência política e políticas públicas para a gente... Ela dizia, a gente tem que fazer alguma coisa. Né? A gente tem que fazer alguma coisa. E acho que era isso mesmo, o sentimento, né? Porque tinha Covid... Tinha a Covid acompanhada do negacionismo. Claro que os países viveram, é um drama global, mas nós vivemos esse drama de forma particular em função do contexto político de ascensão da extrema-direita, de negação da ciência e de ataque, um ataque inédito às universidades. Né? Então, acho que isso deu para a gente o contexto no qual a rede foi formada é essa. Então, sem falar no avanço da agenda anti-igualitária, não só um ataque à academia, etc., mas um ataque a toda a agenda, a todo o avanço das políticas igualitárias que a trancos e barrancos construímos na nova república. Então, esse contexto, né, leva essa colega a nos convocar, e me lembro que isso era uma sexta-feira, estávamos lá 10, 15 pessoas, bem que, e eram todas mulheres, o que a gente vai fazer? A gente falou, bem, nós somos mulheres. Né? E a gente sabe que as crises, elas estão longe de ser neutras em relação a gênero. Elas impactam de forma muito forte as mulheres, seja qualquer crise que for, né? Nesse caso, uma crise sanitária. Mas as urgências sociais atacam de forma muito significativa as mulheres. Então, vamos bem, somos mulheres e vamos, então, bem, depois de vamos atuar em nome das mulheres, né? Pela vida das mulheres na pandemia. As mulheres mais vulnerabilizadas na sociedade, vamos colocar o nosso conhecimento à disposição para pensar em políticas públicas, para apoiar outras organizações que já estão na luta há muito tempo em prol da vida das mulheres na pandemia. Esse encontro foi na sexta, aí falamos, bem, vamos construir, vamos ter uma carta para lançar na segunda, vamos ver se a gente tem pelo menos 100 assinaturas até o outro sábado para a gente lançar a rede. Aí já tinha 1.000 assinaturas no sábado, depois de um mês já eram mais de 3.000 mulheres, né? Cadastradas, cientistas brasileiras de todos os estados da federação e das três grandes áreas de conhecimento. Então, eu costumo dizer que, na verdade, a Rede Brasileira de Mulheres Cientistas estava pronta, só faltava acontecer, porque eu acho que tinha um desejo da gente falar como mulheres, né? Como mulheres cientistas. E a gente também escolheu o nome cientistas, porque a gente falou, bem, mas parece pedante, né? Mulheres cientistas, assim... Não, é porque senão somos professoras, mas esse é o único lugar que nos deixam ocupar. Como professora, se cuida das crianças, se cuida dos alunos. Né? Temos muito orgulho de sermos professoras, mas queremos afirmar que temos uma contribuição, para além de professor, uma contribuição na ciência, no desenvolvimento da ciência nacional, nas descobertas que são fundamentais para ciência e tecnologia. Então, também o nos chamar de cientistas é construir essa identidade nossa como mulheres que estão na academia, protagonizando a produção de conhecimento em diversas áreas e contribuindo para o desenvolvimento nacional.
com muito orgulho, dando aula com os nossos alunos, apoiando, né? Mas também ocupando outros lugares, né? Porque nós sabemos que os nossos colegas, muitas vezes na academia, gostam de ver a gente lá na sala de aula, mas têm muita dificuldade em nos encontrar em outros lugares de poder no ambiente acadêmico, né? Então, também para dizer um pouco de onde que vem essa ênfase na ideia de mulheres cientistas. E tem sido uma experiência para nós muito interessante, primeiro pela diversidade regional. Então, a gente logo de cara, depois eu vou falar sobre isso, a gente queria que a rede fosse algo que saísse do eixo sudestocêntrico e que fosse uma rede, de fato, que buscasse abarcar as desigualdades regionais. Hoje nós temos, então, a representação, nossa rede, todos os estados da federação, mais o Distrito Federal. Isso para a gente foi algo muito importante. Mas, como eu disse também, das diferentes áreas do conhecimento, para mim tem sido maravilhoso conversar com as mulheres da física, da astrofísica, da química, da matemática, sou das ciências sociais, né, sou da ciência política, e perceber que nós somos mulheres que, apesar de áreas tão distintas, vivem situações muito semelhantes, né? Então, também construir, de fato, esse diálogo interdisciplinar a partir de uma ideia do que é fazer ciência e de como se faz ciência, de como, e o que seria, como a proposta traz, o que é uma ciência emancipadora? O que é uma ciência feita pelas mulheres? Eu não sei se tem uma diferença de uma ciência feita pelas mulheres. Eu só sei que ela tem que necessariamente ser muito mais colaborativa. Ela tem necessariamente que ser muito mais solidária. Ela tem que necessariamente ter nela um espaço para o cuidado e para a vida, que também é importante para além do espaço profissional, né? Enfim, sei que a gente começou um pouco essas reflexões. Bem, voltando ali nos nossos... Estou me atropelando, indo para o final, mas volto aqui para o começo. Então, a rede começa em abril, com esse desejo, né, de atuar sobre a vida das mulheres, principalmente as mulheres mais vulneráveis. E aí a rede, necessariamente, ela tem dois braços. Um é esse nosso esforço, como mulheres cientistas, de incidir sobre as políticas públicas a partir do conhecimento que nós temos acumulado na academia. Nós, desde a primeira reunião, dizíamos: a gente não precisa inventar nada, está tudo aí. A gente tem muito conhecimento produzido. A gente tem que avançar na capacidade de fazer este conhecimento chegar às prefeituras, chegar aos municípios, chegar aos gestores comprometidos com a agenda da igualdade, conseguir traduzir esse conhecimento para o diálogo com movimentos sociais, com setores organizados na sociedade. Então, a gente se viu sempre muito na perspectiva de um broker, né? A rede como algo que estaria posicionada como um desejo, não de levar conhecimento, mas de trocar conhecimento, compartilhar conhecimento, aprender outros saberes e ajudar nesse difícil esforço de tradução, tanto no diálogo com gestores públicos, quanto no diálogo com a sociedade, entendendo sempre que é dever do poder público atuar em prol de políticas públicas que garantam justiça social e acesso aos direitos de cidadania. Né? Então, essa então, é uma frente da nossa ação que é muito cara para nós, a intervenção política, a intervenção pública, né? No sentido de cobrar do Estado, mas também auxiliar a partir do conhecimento que nós mulheres temos produzido, porque ele está aí, só que a gente acha assim, puxa, mas precisa articular isso, precisa um jeito de, sabe, a gente precisa avançar na divulgação científica, na difusão científica, na capacidade de falar com a sociedade, até em razão, até pensando nos ataques contínuos que temos recebido. Então, essa é uma frente de atuação da rede, e a outra frente diz respeito exatamente à questão da igualdade no acesso aos espaços de poder no interior da academia, né? Diz respeito a pensar as desigualdades de gênero na academia e como isso nos impacta. A nossa trajetória profissional é profundamente impactada na academia pelo fato de sermos mulheres, né? Pelo fato de parirmos quando parimos, pelo fato até de não parirmos, por cuidarmos da família, enfim. A nossa situação de ser mulher tem impactos muito, muito, muito fortes sobre as nossas trajetórias, mas também tem adoecimentos próprios da academia que até em função disso nos atinge diretamente, né? Tem particularidades na academia, viver um ambiente acadêmico que ainda é muito masculino, né, tanto na ocupação das posições de poder, mas também na forma de pensar e viver a ciência, traz para muitas de nós muito sofrimento psíquico.
Eu tenho acompanhado, tenho tido o prazer de orientar muitas mulheres, meninas, mulheres, no doutorado, no mestrado, e sinto a enorme angústia, por exemplo, no caso das meninas, das mulheres, quando, no mestrado é uma história, mas quando chega no doutorado, no geral, é um momento que elas sentem que querem ser mães. E aí é muito impressionante. Como? Você escolheu fazer o doutorado e escolheu ser mãe? Tudo ao mesmo tempo? Não dava para esperar? Não era para esperar? Uma pergunta que nunca se faz aos homens que são pais ao longo dos seus doutorados. Eles são parabenizados, né? Eles, ah, que bom, olha, para... Nós não. Nós temos que nos retirar do ambiente acadêmico, né? Até porque temos ali a dimensão, enfim, de parir, de cuidar da cria, etc, etc. E depois um enorme desafio de voltar. Eu vejo as minhas alunas, muitas delas, buscaram desistir do doutorado depois desse processo de engravidar. Porque é muito difícil socialmente voltar para o mundo público depois de exercitar a experiência de ser mãe. Então, estou dizendo isso por quê? Porque é importante avançar na ideia de que tem que ter licença maternidade para gozo de bolsa. Né? Tem vários grupos na academia, Parents in Science, que já avançaram significativamente nessa agenda, e vários outros grupos. Não estou dizendo que a Rede Brasileira de Mulheres Cientistas é a única, muito antes, pelo contrário. Estamos aí vindo numa trajetória de organização das mulheres na academia. Mas, assim, um pouco para essa dimensão da desigualdade dentro da academia também é uma perna muito importante para nós, na rede. Como a gente atua em razão disso? Ou seja, mulheres vulnerabilizadas, pensando naquelas que estão fora da academia, mas também pensar as desigualdades de gênero na academia e dar visibilidade para isso. Toda a agenda do assédio, da violência sexual, né, do assédio sexual, do assédio moral, são pautas dificílimas. A gente vê nas nossas instituições o quanto tem sido difícil avançar nisso. A Unicamp, depois de uma grande luta, recente inclusive, constituiu um comitê de igualdade de gênero para lidar com problemas de assédio, porque a gente não tinha regras e procedimentos. O que fazer? E, no geral, muitas professoras identificadas como feministas tinham que lidar com o peso de receber as denúncias das alunas sem meios institucionais para processar aquela demanda, para processar aquela violência. Ficava para nós, o cuidado, porque é isso que nos oferece, né? A gente tem que ficar no lugar do cuidado. E a gente, não, tem que ter mecanismos institucionais para lidar com a violência dentro do espaço acadêmico, porque ela é real, ela impacta trajetórias. Nós fizemos um trabalho muito bonito, eu fui da diretoria da Associação Brasileira de Ciência e Política e tive a sorte de ter como diretora, minha diretora, né? Eu fui a diretora adjunta, a Flávia Biroli, que é uma reconhecida feminista no Brasil. E foi muito interessante, lá nós fizemos um resgate da história da ciência política contada na perspectiva das mulheres cientistas políticas. E aí nós entrevistamos mulheres lá da geração, lá de, né, as fundadoras da ciência política, que no geral não apareciam como fundadoras na história oficial que se contava da ciência política. E aí a gente perguntou o que era ser mulher na academia. E os relatos são muito tocantes, são relatos muito fortes. São relatos que mostram, de fato, assim, como o fato de ser mulher impacta trajetórias, né? No sentido de retardar, no sentido de dificultar, a vara dos obstáculos fica maior. Né? Foi um trabalho muito bonito, porque essas mulheres foram entrevistadas, inclusive, por suas ex-orientandas, por suas alunas que estão na academia. Não teve um resgate do afeto e do cuidado? Que eu estou pensando aqui, o que é uma ciência emancipatória, né? Como está no título? Eu acho que passa também por isso, de nos reconhecer como mulheres e de pensar esse lugar do cuidado e do afeto, né, na forma de fazer ciência, na forma de comunicar a ciência. Né? Mas, enfim, eu estou indo e voltando, porque é isso que dá, né? Você vem para uma conversa, não põe o PowerPoint, aí sim, mas espero que esteja fazendo sentido. Né? Então, esse é o universo que está em torno da Rede Brasileira de Mulheres Cientistas. Em abril, agora, a gente completa um ano. E a gente tem aprendido como transformar esses valores, esses desejos, né, de um país mais justo, mais igualitário, né, do combate ao sexismo, ao racismo, enfim, como é que a gente transforma isso em ações concretas para além do desejo que nos move. E aí a gente
Eu traduziria aí, ao longo desse ano, a gente foi construindo alguns compromissos. Claro que a gente tem compromisso com a democracia, o que hoje não é banal reafirmar o compromisso com a democracia, com as instituições democráticas, com o avanço e consolidação da democracia, isso temos, mas fomos também pensando nessas desigualdades, afirmando compromissos da rede, que hoje estão consolidados, a partir dessa experiência de um ano, em 4 compromissos. O primeiro é o compromisso com a interseccionalidade, justamente porque a gente entende que não dá para falar em combate à desigualdade de gênero sem levar em consideração que não existe uma mulher universal, né? Então, esse tem que ser o ponto de partida. Gênero, classe, raça, etnia, né? São importantes demarcadores de dominação, de desigualdade, que se perpetua no corpo da mulher e que se traduzem em obstáculos, muitas vezes combinados, para a trajetória acadêmica. Então, nós estamos sempre orientados por uma perspectiva da interseccionalidade. O que nos leva sempre a qualquer proposta que a gente está fazendo é dizer, mas olha que isso aqui está olhando para a particularidade das mulheres negras, das mulheres indígenas, das mulheres trans, enfim, né? Isso está dando conta, né, da comunidade LGBT, está dando conta da diversidade do que é ser mulher num país violento como o nosso. Então, a gente tem que ficar eu acho que é mais um ponto de atenção contínuo que a gente tem vivido na rede nesse sentido. O segundo é participação e protagonismo, a ideia de que a gente não se trata da rede, por exemplo, intervindo sobre políticas públicas, pensar em fazer para as mulheres, mas sempre com as mulheres. Com as mulheres vulnerabilizadas, com as mulheres silenciadas, com as mulheres invisibilizadas. A nossa ideia de intervenção em política pública não é uma intervenção para alguém, mas sempre com esse próprio grupo. Né? Acho que isso também nos distingue, a ideia de participação e protagonismo. Claro, a defesa das mulheres no espaço, dos espaços de poder, onde quer que sejam esses espaços, nos púlpitos das suas igrejas evangélicas, que elas possam ser pastoras, que elas possam, na academia, no parlamento, né, que as mulheres ocupem, nas empresas, que as mulheres ocupem as posições de poder e não fiquem só nas posições subordinadas. O terceiro compromisso que a gente percebeu que é muito importante, principalmente na agenda acadêmica, é o combate às desigualdades regionais. Tem mais 5 minutos, né? É isso? Alguém está avisando que eu não vi? É isso? 5 minutos? Isso, professora. Tá bom. Não, é só o que eu preciso mesmo. O outro ponto é o combate às desigualdades regionais. Isso tem chamado muita atenção da gente, tem sido muito difícil na rede. A gente inclui as mulheres de outras regiões. Isso a gente tem conseguido. Mas é muito difícil. Tem um muro aí colocado que não é verbalizado, que tem a ver com a legitimidade da fala, com quem é cientista de verdade, que passa muito pela vinculação institucional. As mulheres do Norte e Nordeste têm muito mais dificuldade em ter sua projeção, sua produção e seu nome reconhecido, independentemente da qualidade do seu trabalho. E isso, muitas vezes, é incorporado por essas mulheres. Por isso que o papel importante da rede também tem sido abrir esse espaço, sabe? Não, vamos lá, quem vai falar? Vamos chamar a colega do Norte, vamos chamar a colega do Nordeste. Porque a gente percebe que isso, inclusive, é internalizado por essas colegas. Eu acho que isso é um desafio enorme quando a gente fala em igualdade na academia. O outro é o compromisso intergeracional, e aí eu já vou terminando. Nós temos que ter um compromisso intergeracional, principalmente para nós que já estamos posicionadas na academia, eu estou aqui com meus 50 anos, e nós temos que ter um compromisso com as gerações que estão chegando agora, de meninas, de mulheres, que estão encontrando as portas fechadas no mercado profissional e que estão sendo preteridas nos concursos públicos para os seus colegas homens. Isso é uma realidade, está sendo feito levantamento em várias universidades, tanto para bolsas de pós-doutorado, como para concursos públicos em instituições, como é que as mulheres têm sido preteridas. Chega na mesma pontuação, chega na mesma... No geral, o homem ganha a primeira vaga. A gente tem que discutir sobre isso abertamente. Então, o compromisso intergeracional é algo muito importante para a rede.
Uma outra coisa que a gente tem atuado muito é a participação das mulheres nas áreas duras, estímulo às meninas nas ciências. A gente tem um projeto muito bonito com as mulheres de STEAM, temos um grupo muito forte dessas mulheres que estimula e que atua com educação básica e fundamental para estimular meninas, principalmente em situação, né, de vulnerabilidade, meninas, escolas nas periferias e tal, a dizer, vocês também podem ser cientistas. Isso tem sido algo muito, muito, é um projeto muito bonito que a gente tem. Bem, desafio, então, como eu falei, aqui encerro. Eu gostaria de terminar dizendo, colocando aqui para o nosso debate, como é que a gente consegue construir um ambiente colaborativo, efetivamente, entre nós mulheres, que somos tão diversas. Temos desconfianças que foram construídas há décadas num país violento, igualitário, sexista, escravocrata. Muitas vezes estamos colocadas em lados opostos de trincheiras reais ou imaginárias, culturais ou materiais, e não adianta a gente falar em produzir uma ciência emancipatória se a gente não avançar abertamente em como vai se dar o diálogo entre nós, mulheres, para fazer avançar a bandeira da igualdade de gênero. Esse diálogo não é fácil. Não é fácil, a gente vai ter que encontrar formas de produzir convergências e não continuar aumentando muros. Isso me parece, para poder fazer o debate para fora, a gente também tem que nos fortalecer dentro com um discurso e com um diálogo que não coloque o tempo inteiro uma faca no nosso pescoço. Também temos que ser solidários, reconhecer nossas diferenças e saber como avançar para a construção dessas mulheres em suas múltiplas vozes. É isso, convido vocês a conhecer a nossa rede, a gente tem nosso site, temos as nossas páginas no Instagram, Twitter, etc. E agora acabamos de fazer o nosso relatório executivo belíssimo de um ano de atividades da rede, que dá para ver a quantidade de coisas que a gente fez. Depois, no debate, eu posso falar de dois, aí já vou encerrar agora, de dois projetos que a gente está desenvolvendo, que é um banco de pesquisadoras inédito no Brasil, de um banco de mulheres cientistas, que é inédito, e um banco de iniciativas e experiências exitosas de políticas públicas com participação das mulheres cientistas e não cientistas. Então, é isso, e agradeço muitíssimo essa oportunidade desse diálogo. Muito obrigada. Obrigada, Luciana. Muito importante a sua fala, trazendo esse resgate histórico, mostrando todos os desafios, mas também esse mundo de possibilidades e de mudanças e de conquistas, né? Isso é muito importante. Nós tivemos alguns comentários aqui trazendo a importância dessas demarcações da desigualdade. A Laís Costa, ela comentou que a situação de ser mulher impacta a trajetória feminina com recorte de raça, de diversidade funcional, de classe socioeconômica, fundamental respeito da licença maternidade para efeito de bolsa, para avaliar critérios de produtividade, que foi uma conquista recente, mas ainda temos, né, que caminhar. A professora Patrícia Constantino comentou, muito bom ter os alunos e alunas de iniciação científica aqui, presentes no evento. Luciana, professora Cristina Araripe, Luciana está trazendo reflexões que são essenciais para que possamos continuar avançando com este debate na Fiocruz e ampliá-los no meio, inclusive na nossa participação na Rede Brasileira de Mulheres na Ciência. E eu queria registrar aqui algumas presenças. A presença da Cristiane Vieira Machado, vice-presidente de ensino da Fiocruz, Marismari de Seta, vice-diretora da Escola do Governo da ENSP, Patrícia Constantino, coordenadora do PIBIC da ENSP, os alunos do PIBIC e do PIBIT, Cristiana Araripe Ferreira, professora Marli Cruz, professora Rosali Magalhães. Passo, então, a fala para a nossa convidada, Célia Chacriabá, a Célia Chacriabá do povo de Chacriabá, que é da Articulação Nacional de Mulheres Indígenas do Bioma do Cerrado, mestre em desenvolvimento sustentável, profissional em sustentabilidade junto a povos e territórios tradicionais pela Universidade de Brasília, doutora em antropologia pela Universidade Federal de Minas Gerais. Célia, você tem 20 minutos para contribuir conosco. Muito obrigada.
A conexão da Célia caiu. Acho que sim, Vanessa. Aí, nesse sentido, talvez chamar uma outra palestrante. O que você acha? Que a gente pode chamar o Escla enquanto a Célia faz a reconexão, né? Vou chamar o Escla, que é atriz, pedagoga, mestra, pesquisadora em cultura e territorialidades pela UF, articuladora do Fórum Estadual de Travestis e Transsexuais do Rio de Janeiro, trabalhadora do Poder Legislativo Municipal na Câmara do Rio. Boa tarde, Escla. Olá! Muito obrigada, você tem 20 minutos para falar conosco. Muito obrigada a todos pelo convite. Vamos lá, né, gente? Ai, a gente é muito capacitista, vamos combater o capacitismo. Estou aqui eu, uma loura, travesti, cearense. Estou vestindo um blazer nude, com preto. Estou, ao meu fundo tem o Salão Nobre da Câmara Municipal do Rio de Janeiro, que é onde eu trabalho. Eu sou Escla Vasconcelos, como a Vanessa me apresentou, esse é o meu nome. Gente, estou muito emocionada, juro, assim, estou muito emocionada, real. Quero agradecer à Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, pelo convite. É uma instituição que é uma casa para mim, né? A gente costuma dizer que a Fiocruz é um dos poucos lugares do Brasil, pensando no Rio de Janeiro, que acolhe, entende e ajuda a salvar a vida das pessoas trans e travestis, do meu povo trans. E eu fico muito feliz de ter amizade com muitas pesquisadoras, né, profissionais, mulheres, e, né, ter, inclusive, conhecido milhares de pessoas trans através do uso dos serviços, né, da Fundação Oswaldo Cruz. Então, quero deixar aqui meu abraço, meu carinho, e agradecer, né, a Fiocruz, e a ENSP pelo convite, né, que eu tenho muito carinho. Bom, gente, eu estou um pouco emocionada por conta de... Acredito que é uma movimentação inédita, né, essa que a gente está fazendo. Eu costumo experimentar muito solitária, né, os lugares onde eu passei. Eu cresci no sertão do Ceará, próximo à cidade de Sobral. O distrito chama Aracatiaçu, que em tupi-guarani significa terra dos ventos fortes. As pessoas costumam dizer que eu sou fogo e vento e fogo, né? E eu concordo muito com isso, né? Eu acho que as pessoas nordestinas, né, as mulheres nordestinas, e principalmente as travestis e transexuais nordestinas, têm muito, né, a lutar, têm muito a conhecer, desbravar. E eu tenho muito orgulho da minha trajetória, do meu Nordeste, do Ceará, que é a região do Nordeste que eu cresci, né? Então, sou filha de pais analfabetos, agricultores rurais. Meu pai faleceu em 2019. A minha mãe segue viva, né? Uma mulher guerreira, minha maior inspiração na minha vida. Tenho 4 irmãos, né? E 2 sobrinhos. 3 irmãos, na verdade, perdão, e 2 sobrinhos, né? E, enfim, moro no Rio de Janeiro desde 2016, estudei em escola pública lá no sertão do Ceará, foi uma trajetória muito solitária, né, de me ver na escola, tendo que me forjar a lutar, né, a entender o que é um grêmio, para me organizar, para conversar com professores, interferir em estruturas, né, dadas como naturais. E foi um processo muito delicado. Eu me percebi como uma pessoa trans quando eu tinha 11 anos de idade. Então, foi um processo muito profundo, né? Eu criança ali, na infância. E eu lembro no ensino médio que as professoras mulheres, as profissionais da alimentação escolar, foram as principais guerreiras ao meu lado para mim não desistir da escola, né? E ainda mais no sertão do Nordeste, né? No início dos anos 2000. Então,
foi muito babado. Não sei como é que ele vai fazer o babado. E eu tenho muito orgulho, né, de ter estudado escola pública no sertão lá de Sobral. É, logo no ensino médio, eu começo a me fortalecer enquanto uma pessoa trans, pensando o meu corpo na escola pública. É, muito solitária, né, muitas vezes, porque lá no sertão, principalmente na região Nordeste, é, a questão de lésbicas, gays, não é tão discutida, mas essas pessoas sempre estiveram, né, ali na escola, se formam, faz curso, né, a gente tem várias, né, mulheres lésbicas, cientistas, pesquisadoras, né, muitas referências, é, mas quando a gente fala de pessoas travestis e transexuais, sempre vem a ausência, né, onde estão, como vivem, do que se alimentam, né? Então, foi uma trajetória na escola pública muito solitária, mas eu percebi que eu não podia parar, né? Não sei se foram as ancestrais, e eu tenho muita gratidão, né, às minhas ancestrais, às travestis transexuais brasileiras, principalmente por hoje eu morar na cidade do Rio, né? E a cidade do Rio tem um simbolismo muito forte, né? Para as lutas trans, foi aqui que iniciou, né? E com muitas trans nordestinas, né? Já no êxodo, né, aí, vindo para o Sudeste, saindo do Nordeste. É, então, logo no ensino médio, foi um período muito decisivo. Eu me vi já no debate do nome social, do uso do banheiro, olha aí, gente, né, coisas medievais, assim. A gente teve aí, no, né, é, em épocas passadas, né, o horror do Holocausto, né, da segregação racial, onde tinham banheiros para brancos e pessoas com cor, né? E hoje volta-se todo um episódio, né, genocida e absurdamente de discriminação, né, de preconceito, levando as pessoas trans a não terem permissão de usar o banheiro, né? Acho que é muito forte, isso foi muito forte para mim, porque eu não entendia, né, por que eu não podia usar o banheiro, por que meu corpo era errado numa escola pública no Ceará. Né? Então foi um período assim muito babado, sabe? Tanto do ensino fundamental como do ensino médio. Logo eu comecei a me apaixonar pelo Paulo Freire. Paulo Freire sempre foi uma referência muito absurda para minha vida. Me apaixono muito pelos processos que ele chama de círculo de cultura, né? Da experiência de alfabetização não formal, né? De a gente reconhecer que não é só a escola em si ali, né, a sala de aula, mas a rua, a esquina, né, os grupos de amigos, né, os círculos de amizade que a gente constrói, tudo isso a gente pode estar trocando processos educativos. E aí me apaixonei pela pedagogia, fui estudar pedagogia na faculdade. Aí, como sempre, né, no ensino fundamental, médio, e na faculdade, a única trans ali, mas eu não desistia, né? Eu percebia que eu percebo todos os dias que eu durmo e acordo viva. E aí é importante falar dormir e acordar viva, né? Que a gente vive no Brasil, que é o país que mais assassina por crimes de ódio, não é por fatalidade, por crimes de ódio às pessoas travestis e transexuais. E também é recorde em crimes de feminicídio, né? Por conta do gênero feminino de mulheres, sejam elas cisgêneras e não cisgêneras, lésbicas ou heterossexuais, negras, brancas, né? Claro que majoritariamente são negras, né? Essas mulheres assassinadas, acometidas por violência, e jovens, né? Numa faixa etária jovem. Então, considero uma resistência, né? Eu ter estudado pedagogia no sertão, lá no Ceará. Fui a primeira travesti a me formar pela universidade pública lá. O nome da universidade é Universidade Estadual Vale do Acaraú, a UEVA, lá em Sobral, universidade pública. E logo na universidade eu fui percebendo a importância de interferir, né? Continuar interferindo. Porque se não interferir, não mudar a energia, nunca vai se estabelecer outras possibilidades, né? De ser, existir, afetar e ser afetado. Então, foi um processo muito, tudo muito novo, muito inédito, muito assustador, mas eu fui seguindo a minha caminhada. E aí, logo na faculdade, né, enfrentei processo também de transfobia, de deboche com meu nome, de professores dando aula de psicologia da educação, vindo com a questão de conservadorismo, de fundamentalismo. Então, já na universidade,
estudando pedagogia, eu percebi o quanto era profundo eu estar estudando pedagogia, eu estar interferindo numa emenda de disciplina, eu dizer que eu não queria somente ler e acessar aqueles conteúdos, porque me interessavam outros conteúdos que eu me sentia pertencendo, que eu me sentia refletida, que eu me sentia afetada e que eu poderia ver possibilidades de afetar. Desculpa se eu estou sendo muito poética, né, gente? Mas é porque, né, cearense, criada no Maracatu, né, com muita poesia, muito teatro, então acaba que a poesia fica muito na gente, né? E eu considero que as travestis vivas no Brasil hoje, né, celebram muita poesia no existir, né, porque realmente é muito preconceito, muita discriminação, muita ausência dos nossos corpos, né, nos espaços. E estar aqui hoje com vocês, tantas mulheres, né, referência, mulheres cisgêneras, né, estarem pensando na participação, na presença, na importância do ouvir e trocar, né, espaço de escuta com pessoas transexuais e travestis é muito importante. Mostra que não é mais só nas esquinas de prostituição, no puteiro, né, ou em espaços, né, tidos como marginalizados, que os nossos corpos estarão, né? A gente vai estar com vocês, juntas, né, sempre, nesse movimento de interferir, de transformar e de afetar, né, cada vez mais muitas outras milhares de mulheres, né, sejam cis ou trans, negras, brancas, diversidade de mulheres, né, mas de caminhar juntas, né, para transformar essa sociedade, e que eu só vejo caminhos para essa transformação social e um bom convívio social, né, entre as populações a partir das mulheres, né? Nunca tive nenhuma esperança de que homem poderia estar fazendo isso, né? Sejam eles cis ou trans, talvez os homens trans, né? Porque interferem muito e ainda vão interferir muito, né? E ainda precisamos avançar no debate dos homens trans, das pessoas transmasculinas, né? Porque isso interfere na saúde pública, numa dita saúde da mulher, né? Que deveria ser saúde para corpos, né? E várias outras coisas, né? Mas caminhando aqui, depois que eu começo a estudar pedagogia, eu percebo a importância de dar uma devolutiva para a minha comunidade. Então, eu estabeleci processos de troca com outros familiares, né? Pessoas da minha família, conhecidos do território onde eu cresci, né? Pessoas da escola pública onde eu estudei. Eu construí um processo de troca de tudo que eu vivi, né, antes. Então, a pedagogia foi um processo de resgatar minhas raízes, né, da escola pública, enquanto trans, e me pensar nesse processo. E aí eu discuti questões de gênero e sexualidade no Maracatu, Nação Tremembé, que é o grupo que no ensino médio me acolheu muito nas tentativas de suicídio e depressão mesmo, né, que eu passei na minha vida, porque parece que foi maravilhoso, né, gente? Mas não foi. Não foi mesmo, né? Não foi. Então, superar isso tudo, né, na escola pública, na universidade pública, foi poderoso porque eu consegui afetar e também ser afetada pelos processos. Então, foi um processo de troca muito profundo. Logo que eu estou prestes a concluir o curso de pedagogia, eu conheço algumas ativistas aqui do Rio de Janeiro, propriamente Indianara Siqueira, que foi uma grande, foi e é, né, uma grande liderança do movimento de travestis e transexuais brasileiro. Ela me acolheu na Casa de Acolhimento LGBTQIA+, a Casa NEM, e esse processo foi experimental para acolher outras pessoas aqui na cidade do Rio de Janeiro. Então, me considero uma pessoa com sorte de ter encontrado uma ancestral minha, né, viva e na luta, e que me possibilitou, né, ter um acolhimento aqui na cidade do Rio de Janeiro, porque até então, de condições imediatas de mudar do Ceará para o Rio, eu jamais teria condições, né, de um lugar para morar e tudo. E foi muito importante. A Casa NEM é, para mim, uma grande escola pública, uma grande universidade, né, uma grande cidade, né, dentro da cidade do Rio de Janeiro, porque todos os processos absurdos e potentes de troca que a Casa NEM realiza são
fundamentais para a gente destruir, realmente destruir, toda a discriminação e preconceito que possa ter nas nossas ações, na nossa vida, na nossa família, no nosso trabalho, na forma como a gente conduz processos, né? Então, a Casa Enem é um grande exemplo para a minha vida. Eu até anotei aqui algumas coisas que vão me ajudar já a guiar a fala para mim e ir concluindo. E aqui no Rio de Janeiro, eu construo desde 2016 o Fórum Estadual de Travestis Transsexuais, que é a reunião de diversas lideranças dentro de territórios no estado do Rio de Janeiro, desde a região serrana, a região metropolitana do Rio, até outras regiões mais distantes do interior do Rio. E a gente consegue ativar formação política, debates, oficinas, distribuição de preservativos internos e externos. A gente sexualiza até os preservativos, né? É um plástico, né? Então, não é, né, de mulher, de homem, é um plástico ali, um preservativo, então é interno e externo, né, para o que se usa. E aí o Fórum TTRJ é uma grande família, onde a gente constrói processos de troca, inclusive a Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, eu acho que, né, poderia fazer aí um fit, né, a gente fazer umas parcerias, eu fico super feliz, tá, Luciana? Muito glorioso, né, todos os elementos da sua fala, muito bom essa troca. Além do Fórum TTRJ, a gente tem também a ANTRA. A ANTRA realiza alguns trabalhos, né, de identificar que crimes de ódio atingiram, né, e assassinaram pessoas travestis e transexuais no Brasil, porque existe uma ausência do poder público, tanto municipal, estadual ou nacional, do governo federal, de dados que possam consolidar políticas públicas, né, de combate a essas violências, né? E a ANTRA vem fazendo um trabalho desde 2017 de contabilizar, né, os assassinatos de travestis e transexuais, de ir atrás dessas subnotificações e cobrar das autoridades, né, que possam reagir no combate à transfobia, né, à violência de gênero, feminicídio e propriamente os crimes de ódio contra pessoas trans, né? O Brasil segue aí sendo um país do mundo que mais mata pessoas travestis e transexuais por crimes de ódio, não por fatalidade, né? As pessoas trans no Brasil não morrem só de acidente de carro, de doença ou de complicações de saúde, né? Mas são sistematicamente assassinadas, né? De forma brutal e inaceitável, né? Revoltante. Assim como as pessoas negras, né? Jovens, que seguem curso também, né? O genocídio da população negra, principalmente mulheres, né? Negras, de periferias, comunidades, né? E propriamente a população indígena, né? Que eu acho que são a população preta, indígena e trans são os três principais, vamos dizer assim, elementos de profunda violência, né, brasileira. São três principais elementos da violência brasileira, né? E a ANTRA tem um trabalho muito importante, o dossiê de 2021 está pronto, está no site da ANTRA, vocês podem acessar a qualquer momento, existe todo um balanço, análise, e é tudo feito por pessoas trans, com colaboração de pessoas cis, por conta do acesso à informação, né, que ainda está na mão dessas pessoas, né? E, enfim, acredito que é um trabalho muito importante de ser lembrado aqui, né, como essa ciência do cuidar, né, para que mais violência não continue acontecendo, né? Reunir esses dados, propor política pública. Então, né, não deixa de ser uma ciência esse exercício da ANTRA de ser a única a chorar, né, pela morte das travestis e transexuais no Brasil, propriamente incidindo, né, no advocacy com as políticas públicas. Existe o IBTE, gente, que é o Instituto Brasileiro Trans de Educação, que eu tenho muito orgulho de compor, junto com Sayonara Nogueira, junto com Bruna Benevides, junto com Sara York, junto com Andréa Laís Cantelli e Meg Hayara, Luma Nogueira, que foi uma das primeiras travestis, né, a defender doutorado no Brasil. Então, o Instituto Brasileiro Trans de Educação, o IBTE, é muito importante, né? É uma instituição referência para a procura, para o convívio e para entender a extrema, né, e absurda ausência, né, de acesso e política de permanência para as pessoas trans brasileiras, desde sua educação básica, né, na escola do ensino fundamental, do ensino da educação infantil, até mesmo a universidade pública, né, na pós-graduação.
né, vamos dizer assim. Então, o IBTE é uma referência muito grande, né? Acredito que a gente pode trocar bastante. É, existem referências de procura, né, para vocês conhecerem. É uma instituição que eu trago aqui que é muito importante. É, inclusive, eles têm dados, né, de mapeamento de quantas pessoas trans existem, né, em universidades, quantas estão nos programas de pós-graduação. São informações essenciais para a gente construir e consolidar um debate que interfira, né, na educação brasileira, nos secretários municipais, estaduais, né, e o Ministério da Educação precisam, né, admitir que existe uma ausência para com as pessoas trans na perspectiva de acesso e permanência à educação, né? E isso é muito cruel, é muito revoltante. É, reforço aqui, né? É necessário de políticas, né, de acesso e permanência para as pessoas trans na educação pública. É, e aí eu lembro a Liga T Carioca, que é a Liga Transmasculina Carioca, João W. Neri, né, que João W. Neri foi o grande líder do movimento trans, já está no tempo, né? E aí a Liga também é uma referência, né? Liga T Carioca. Já vamos encaminhar aqui, tá, gente? Perdão. É, rapidamente, para mim já começar a finalizar minha fala, acredito que a ampliação das cotas trans é essencial, é urgente, né? Aqui na cidade do Rio de Janeiro, eu trabalho como assessora parlamentar no gabinete da vereadora Tainá de Paula, né, que é uma das três vereadoras negras de 51 vereadores da cidade do Rio de Janeiro, né? Só isso já corta aí, né, a desigualdade é absurda. Então, a gente vem buscando fomentar trabalhos que interfiram, né, na educação carioca, pensando o acesso das pessoas trans com permanência, né, na educação pública do município. Então, já estamos reagindo de alguma forma, né? Acredito que a ampliação das cotas deve ser pensada, cotas trans, em uma perspectiva múltipla, né? Desde a educação básica até mesmo a pós-graduação, como temos, né, as cotas trans na universidade. E aí, através da cota trans na UF, no programa de pós-graduação em cultura e territorialidade, o mestrado, eu fiz o mestrado, né, concluí meu mestrado ano passado, em 2021, primeira travesti a defender mestrado em cultura na UF. Glória, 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 glória às travestis, né, muita glória. Então, é um, né, muito orgulho para mim, para essa caminhada, mas que, né, é um presente e uma abertura de caminho para toda a minha população trans. Acredito que empresas, editais de fomento de cultura, empresas, corporações, instituições, pesquisadores e pesquisadoras, mas principalmente as pesquisadoras, insistam cada vez mais, né, na importância de a gente perceber as cotas como essa interferência direta, concreta, e só muda desse jeito, assim como as cotas raciais já existem aí, né, há muitos anos e nada se mudou, né, ainda existem absurdas desigualdades, né? Então a gente tem que insistir nas cotas, né, cotas raciais, cotas trans, cotas para pessoa com deficiência, cota para indígena, né? Cota para tudo, né? É importante, porque pode ser que seja uma coisa paliativa, mas daqui a 30, 40 anos a gente vai ver os resultados, né, dessa insistência. E aí eu finalizo minha fala reforçando o combate à transfobia na ciência brasileira, que eu me comprometo, né, enquanto uma travesti, pedagoga, mestra em cultura e territorialidade e pesquisadora, né, atriz, roteirista, curadora, são todos processos que eu fico muito assustada, porque são primeiras experiências, né, são coisas inéditas, mas eu sei que as minhas ancestrais me prepararam para o fazer, né? Então, a forma como as pessoas trans pensam, dialogam, constroem, curam, criticam, pesquisam, idealizam, é única, né? Assim como as pessoas negras têm, né, as suas formas de fazer tudo isso que eu falei. Eu finalizo reforçando a importância de a gente pensar em políticas públicas, né, para essas questões, né, múltiplas que envolvem o universo da ciência, e percebamos as casas de acolhimento LGBTQIA+, a partir do exemplo da Casa Nenhum no Rio de Janeiro, como essas grandes escolas da vida, né? Grandes potências de ciência, de sociabilidade, de perceber, né, a alimentação, a troca, a amizade, o acolhimento, né? Então, para mim, a Casa Nenhum, né, é uma grande referência de escola, de ciência, de trocas. E finalizo minha fala, né, saudando a Casa Nenhum, seus 6 anos aqui na cidade do Rio de Janeiro, e que vem salvando muitas vidas, assim como está salvando a minha, né? E novamente agradeço a vocês, tá, gente? Desculpa, perdão, um cheiro grande. Muito obrigada, muito obrigada.
Nós que agradecemos, com muita emoção ouvir toda a sua trajetória, uma honra conhecer você pessoalmente e todo esse trabalho coletivo que você faz parte dessa coletividade e fazer parte dessa escola que também, de certa forma, me é muito cara, que é a Casa Enem, né? Que é o que nos une, e é bom deixar registrado mesmo o poder dessa instituição, né? Aqui a gente teve muitos comentários muito elogiosos. A Angela Echer disse que emoção escutar sua fala, Wesley, que a Fiocruz permaneça como espaço de luta por direitos, acolhimento, assistência, enfim. E foi muito importante realmente você trazer todas essas propostas, né, e essas estatísticas. Então, a Célia está com uma boa conexão, posso passar a palavra? Célia, você me ouve? Olá, boa tarde. Olá, tudo bem? Agradecer pelo convite. Eu tinha te apresentado anteriormente, mas parece que sua conexão caiu, só vou te apresentar novamente, para talvez quem não estava aqui anteriormente, né, nos ouvindo. A Célia Chacriabá, do povo Chacriabá, atua em múltiplas frentes, é representante das causas dos povos e das mulheres indígenas, professora, assessora parlamentar, doutora em antropologia pela UFMG. E Célia, você tem 20 minutos para falar conosco. Muito obrigada pela sua participação. Obrigada pelo espaço. Nós, mulheres indígenas, que falamos que carregamos muitos biomas entre nós. Eu sou Célia Chacriabá, tenho cabelo preto, grande. Estou vestida quase que só por pintura corporal, encontro das águas. Estou de coca branco, o brinco com grafismo também branco e preto, e com leve pintura no rosto. Eu sou Célia Chacriabá, da região sudeste do Brasil, bioma cerrado, hoje em torno de 70 povos indígenas. Do bioma cerrado. E todas as pessoas que vão olhar na internet vão falar e ver que o cerrado, principalmente por Chacriabá, está localizado a margem do Rio São Francisco. Mas, infelizmente, só foi demarcado um terço do território original. E todas as vezes que perguntam para nós, vocês são Chacriabá, vocês são mulheres, vocês são Chacriabá, vocês sabem nadar? Eu falo que nós só não afogamos no rio por conta de toda a ausência do que nós não vivemos no Rio São Francisco, que nos afogou. Eu comparo o arrancamento do direito de viver no rio assim como uma mãe que arrancar o direito de amamentação também fala desse trauma também, que é um racismo da ausência. As pessoas pensam que o que mais mata é o racismo da presença, quando verbalmente, fisicamente, mentalmente, espiritualmente, mas é principalmente pelo racismo da ausência. Eu comparo o rio, na verdade, que a terra é mãe, eu falo que o rio é pai, mas o rio também é uma mulher, porque o rio tem peito, né? Eu falo que o rio é como se fosse o aleitamento, o peito que amamenta coletivamente toda a humanidade. E todas as vezes que fala desse lugar da mulher na ciência, onde é que está a intelectualidade na mulher na ciência? E eu tenho falado que, principalmente para nós mulheres indígenas, está na professora mais velha. E a professora mais velha se chama Terra. E quando eu tinha idade, eu procurava, principalmente para as mulheres Chacriabá, qual foi as colaborações dela na década de 87, no processo de luta territorial. Ela falava, meu filho, eu não contribuí muito não, porque meu marido era liderança e a única coisa que eu fazia era abrir grande braçada de roça. E eu perguntei para três delas, as três, na verdade, tinha perdido seu companheiro na chacina em 87, porque todos os territórios indígenas que eu conheço no Brasil só foi demarcado depois da morte de alguma liderança indígena. Eu não sei se as pessoas têm dimensão disso, mas é como se para cada pessoa, se seu apartamento, sua casa, seu lugar de onde morar, tivesse que morrer alguma pessoa da sua família. E isso me impactou muito, porque a última que eu perguntei, ela falou, minha filha, eu não contribuía muito, não.
A única coisa que eu fazia era ter que abrir grande braçada de roça para sustentar meus filhos e, principalmente, sustentar a cultura. Ao meu ver, as mulheres de Cuiabá, elas não somente pilavam naquele pilão, na mão de pilão, que era para sustentar a idade com meus filhos. As mulheres sempre foi um importante pilar da cultura. Eu pergunto se elas estão sentadas ou não no século XXI. Se elas não foram estudar ciência na cidade, elas não vão estudar nela, porque elas são a própria universidade. Aprender com professora mais. Muito importante essa ciência. Falado que a etimologia é escura, muito considerada é produzida Bom, nós tivemos um probleminha novamente, que a conexão da Célia caiu. É, faz parte, né, desse novo contexto nosso, dos eventos remotos, e nós sabemos da qualidade da internet, não é a mesma em todos os espaços, e nós lidamos com essas interferências de tempo, enfim. É, parece que a Célia voltou, você... Célia, você me ouve? Quer continuar a tentar concluir a sua fala? Oi, mas fala que o anfitrião desativou meu vídeo e da hora que eu não consigo ativar novamente. Ok, agora eu te escuto. Pode tentar concluir, então, a sua fala de acordo com a possibilidade. Nós vamos aqui no Zoom desligar nosso vídeo para ver se melhora um pouco a conexão, ok? Salinha, você está ouvindo? Então, é conhecimento. É, todo mundo pode se tornar inteligente, mas nem todo mundo adquire sabedoria no território. Quando fala, eu falo que eu não me sinto importante por ser a primeira. Na verdade, nos dá o compromisso, a habilidade Oi, me escuta? Alô, Celinha? Oi, vai lá, Celinha. Oi. Estamos te ouvindo, Célia, estamos te ouvindo. Oi. Então, bem para concluir mesmo, a internet está bem no Ceará, na terra onde também nasceu a primeira força da mulher indígena, cacique, a cacique pequena. Estamos aqui junto com a Mobilização Nacional das Mulheres Indígenas, Guerreiras da Ancestralidade, a qual faço parte também. Sou a primeira a entrar
Universidade Federal de Minas Gerais, na antropologia, e eu falo que a nossa luta não é somente para entrar na universidade, a nossa luta é principalmente para sair inteira. As pessoas do século XXI, que são herdeiras, benzedeiras, esse lugar, porque quando a gente abre as pessoas, não contribuiu muito somente sobre um dia da barriga. Agradecer a presença da Célia, o esforço de estar conosco, né, de mostrar também essa possibilidade de uma ciência não colonizada, né, de outro lugar, destacar, infelizmente o áudio ficou um pouco incompreensível, mas destacar que mesmo o pouco que nós conseguimos ouvir foi muito importante, muito enriquecedor, destacar na fala dela, quando ela fala que para a mulher indígena, a primeira professora é a mais velha, que é a terra, que, né, é uma outra forma que a gente tem de olhar a ciência, que não só essa que eurocêntrica, branca, né, então é uma forma de resistência. Nós temos hoje uma doutorana em antropologia, trazendo essa visão de conhecimento, essa epistemologia indígena, de toda a mobilização que ela faz parte das mulheres indígenas na academia, que isso é muito enriquecedor, e destacar a frase, né, que ela disse, que a luta da mulher indígena não é só para entrar na academia, mas para sair inteira e sair com a valorização da sua própria cultura, da sua própria origem. Então, foi uma pena a gente não conseguir ouvir a fala inteira, mas, de qualquer forma, o que deu para compreender foi muito enriquecedor e muito importante. E que bom que nós tivemos a Célia aqui. Queria passar agora a palavra para Marina Maria, que é jornalista do ICICT, da Fiocruz, integrante da coordenação colegiada do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz. Obrigada, Marina. Você tem 20 minutos para falar conosco. Obrigada, Vanessa. Obrigada, Jussara. Obrigada, ISPE, pelo convite. Boa tarde a todas, a todos, a todes. É um prazer estar aqui com vocês. Revendo algumas pessoas, né, conhecidas e muito queridas aí na nossa luta aí, né, pelo enfrentamento às desigualdades. Fazendo uma autodescrição, eu sou uma mulher negra de cabelo cacheado preto, com os olhos castanhos escuros, tenho o rosto alongado, cabelos cacheados na altura do queixo. Eu estou usando uma blusa, né, que na verdade é um vestido, mas aparentemente fica como uma blusa. Listrado, com tons rosa, vermelho e preto. Uso também brincos grandes, prateados, um cordão. E eu estou aqui no meu setor, sozinha, na minha sala do ICICT. Então, ao fundo, vocês veem um ambiente, né, de escritório, né, com monitores de computador ao fundo, uma parede branca e um portal azul. Sara e Gabriel, muito bom ver vocês aqui, garantindo a acessibilidade. Muito bom ver o Centro de Estudos da ENSP, né, atento à questão mesmo da garantia da acessibilidade como uma estratégia de garantia do direito à comunicação, direito à informação. Enfim, então, Sara e Gabriel, se eu falar também de uma forma acelerada, fiquem à vontade para me chamar aqui no chat, porque, né, na empolgação a gente vai acelerando. Eu não quero, de forma alguma, comprometer aí a tradução que vocês estão fazendo.
Eu, gente, preparei uma apresentação, porque estou nesse lugar de compartilhar com vocês um pouco da trajetória do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz. E sinto que, ao mesmo tempo que é um orgulho estar nesse lugar de representar esse coletivo tão pulsante aqui na instituição, é também uma responsabilidade. Então, eu não quis tentar, né, tomar cuidado assim, e não deixar os destaques, enfim, de fora. Então, eu preparei uma apresentação que eu vou compartilhar com vocês, tá? E aí, gente, se houver algum problema, Leonardo, a gente aciona o plano B. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Vamos lá. Vocês estão vendo? Tá tudo certinho? Tá, então vamos lá, gente. Vamos ver, acho que eu vou conseguir passar direitinho aqui. Então, assim, né, inevitavelmente, né, para falar do comitê, eu queria falar um pouquinho de mim, né? Quem é essa pessoa que está chegando aqui para falar do Comitê para Equidade de Gênero e Raça para vocês? E queria, né, situar um pouco e contextualizar qual é esse meu lugar de fala, né? Por que que eu estou aqui na Fiocruz, nessa instituição centenária, discutindo e buscando estratégias para enfrentar desigualdades que passam, né, sobretudo pelo recorte de gênero e de raça, né? Eu tenho uma trajetória no contexto da diversidade, das discussões e defesa pelos direitos humanos. Sou uma ex-aluna da Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio, aqui da Fiocruz, assim, fiz o meu ensino médio lá, tenho muito orgulho também de ser uma ex-aluna do Politécnico, e na minha trajetória também como estudante de comunicação na UERJ, né, na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, eu tive o prazer de conhecer, né, o movimento estudantil e ao mesmo tempo movimentos sociais que discutiam o direito das pessoas com deficiência e que me levaram também a uma discussão do direito à comunicação. Eu destaco a Escola de Gente, Comunicação e Inclusão, uma ONG que fez parte da minha trajetória, assim como passei pelo Instituto de Medicina Social da UERJ, onde eu tive a oportunidade aí de, junto com a Ana Lúcia e tantas outras pessoas, discutir integralidade no contexto da saúde. Estagiei, trabalhei, enfim, numa série de ONGs, né, que atuam no contexto da sexualidade, dos direitos sociais, como o IBASE e a ABIA, né, Associação Brasileira Interdisciplinar de AIDS. Tenho meu mestrado aqui no Instituto, hoje em dia eu sou servidora, né, o Instituto de Comunicação e Informação Científica e Tecnológica em Saúde, sou mestra, né, em Comunicação e Informação em Saúde. A Fiocruz faz parte da minha vida profissional, né, desde 2014, quando eu entrei aí no concurso, né, de 2014. Integro, né, quer dizer, até 2020 eu fiz parte também do Comitê Fiocruz para Acessibilidade e Inclusão das Pessoas com Deficiência, colaborando, né, para a construção de uma política institucional nesse contexto, discutindo, né, diversidade a partir dessa perspectiva do direito das pessoas com deficiência, e estou desde 2016 no Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz, colaborando para a construção de uma agenda. E a minha aproximação, né, com o Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz, vem muito também associada a esse meu lugar, né, de mulher, mulher negra, de origem periférica, né, eu sou uma mulher da Baixada Fluminense, e todas as minhas inquietações ficaram ainda mais evidentes nesse meu lugar, né, de trabalhadora da Fiocruz, de mulher pesquisadora. Na Fiocruz estou como tecnologista em saúde pública, mas inevitavelmente a gente assume funções, né, nesse contexto da pesquisa. E também nesse meu lugar de mulher mãe, né? Mãe de Martim, que tem 7 anos, e de Catarina, que tem 3 anos. E aí eu coloquei aqui, estou ilustrando, né, assim, esse slide com imagens deles assim comigo, porque o meu encontro com o comitê passa muito por discussões em torno desse lugar da maternidade na vida de nós mulheres trabalhadoras, mulheres cientistas, né? Assim, discutir licença maternidade, né, para mulheres com diferentes vínculos empregatícios aqui na Fiocruz, foi uma inquietação que eu tive logo quando eu cheguei na instituição, porque me vi grávida e ainda na ocasião como terceirizada, fiquei muito inquietada ao descobrir que a Fiocruz, que era a instituição que defendia, né, o aleitamento materno exclusivo durante os 6 primeiros meses da criança, não garantia esse direito a qualquer trabalhadora, qualquer pessoa, qualquer mulher da instituição. Então, isso me inquietou e me fez me aproximar do comitê, e hoje eu estou aqui tentando buscar caminhos para a gente fortalecer as nossas pautas, para além das questões desse meu lugar de mulher-mãe, né?
E aí, qual é o objetivo do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz? Né? Achei importante fazer essa contextualização sobre a minha participação, mas a gente tem outras tantas pautas que atravessam o nosso cotidiano. Né? O nosso objetivo é consolidar uma agenda institucional pelo fortalecimento da equidade de gênero e das relações étnico-raciais na Fiocruz, colaborando para uma constante atualização e reorientação das nossas políticas, bem como das nossas ações, seja nas relações de trabalho, no atendimento ao público e na produção e popularização do conhecimento. Então, esse é o objetivo do nosso comitê. Quem quiser acompanhar mais sobre nossa atuação, é só acessar o portal Fiocruz e a gente tem uma página específica com toda a nossa trajetória. E esse coletivo, assim, né, ele é um corpo vivo, pulsante, né, formado por representantes de diferentes unidades e escritórios da Fiocruz, né? E assim como a Luciana trouxe essa reflexão quando ela falou da rede, né? A gente tinha uma série de desafios que passam também pela questão da diversidade regional, né? Assim, é um desafio desse comitê integrar, né, no seu corpo essa diversidade de unidades e instâncias que compõem a Fiocruz, né? Como eu disse, é uma instituição centenária, nós temos uma série de unidades, né, espalhadas por todo o território brasileiro, e esses integrantes que eu listei aqui, né, que somos 20 ao todo nesse momento, tenta de alguma forma tentam, né, na verdade, de alguma forma, sintetizar essa diversidade. Né? E é com muito orgulho também que a gente, que eu queria destacar que a gente tem aí, já que a gente está numa atividade, né, da ENSP, a gente tem a Zezé, né, a Maria José Salles, representando aí a ENSP conosco, assim como a gente segue interlocução com tantas mulheres e com tantas pessoas da ENSP nessa construção das ações do comitê. E a gente tem desde 2018 uma coordenação colegiada do comitê, que é composta, né, por mim, juntamente com a Andréa da Luz, que é da Coordenação Geral de Gestão de Pessoas da Fiocruz, com a Hilda Gomes, da Casa de Oswaldo Cruz, e também pela Roseli Rocha, do Instituto Fernandes Figueira, e nós quatro juntas estamos aí tentando colaborar, né, com essa coletividade para a gente seguir com as nossas pautas para a equidade de gênero e raça na Fiocruz. E falando muito rapidamente, tentando, né, situar vocês, né, do que a gente tem feito, né, ao longo desses anos, né, o comitê ele surge, na verdade, em 2009, a partir de uma iniciativa, né, de um programa para a equidade de gênero, inicialmente, que foi proposto pela Secretaria de Políticas das Mulheres. Desde então a gente tem buscado, né, ampliar essa discussão. Em 2011, uma portaria estende essa discussão, né, para as questões também de raça, né, para as questões étnico-raciais, na verdade. A Fiocruz ganha também nesse intervalo o selo para a equidade, né, que foi dado pela Secretaria de Políticas das Mulheres, do governo de então, que era o governo Dilma, e a gente segue nessa mobilização. Né? Inicialmente, o comitê ele teve uma atuação muito pautada nas questões de gênero, no enfrentamento ao assédio, na busca de igualdade de gênero, né? E desde 2017, muito também, né, por uma provocação que veio da própria, do próprio Congresso Interno, 8º Congresso Interno da Fiocruz, a gente tem compreendido a importância da gente ampliar a nossa atuação. Né? E por que eu cito o 8º Congresso Interno da Fiocruz? Né? Porque naquela ocasião, em 2017, a gente teve a aprovação de uma tese, chamada Tese 11, como vocês podem ver nessa linha do tempo, né? Que ela foi muito importante para embasar, né? E para pautar a nossa atuação por políticas pela equidade e diversidade na nossa unidade, na nossa instituição. Do mesmo modo, né? A gente tem feito uma série de atividades em parceria com as unidades e sempre tentando capilarizar essa atuação pela equidade de gênero e raça, né? A partir da atuação dos representantes nas unidades. A gente, em 2018, iniciou o processo de planejamento estratégico, que culminou na mudança, né, dessa coordenação, a partir desse formato de coordenação colegiada, formado inicialmente por 3 pessoas, e eu chego à coordenação colegiada em dezembro de 2019, né? Em 2018, a gente também
iniciou um projeto bem interessante aqui na instituição, que se chama Trajetórias Negras na Fiocruz, em que a gente tem tentado, né, dar visibilidade, né, a trabalhadoras, a pessoas que integram a Fiocruz, a pessoas negras, para que elas tenham espaço para contar suas histórias e também como que têm enfrentado, né, práticas discriminatórias desde o seu momento de formação, passando pela sua trajetória profissional e também pessoal. E aí já deixo um convite para que vocês estejam conosco, dia 17 de março, a gente tem mais uma edição do Trajetórias Negras na Fiocruz, às 10 horas, com exibição no YouTube da Vida de Saúde, distribuidora da Fiocruz. E desde 2020, né, com todo esse contexto desafiador de pandemia, a gente tem buscado fortalecer, né, os espaços de formação a partir da realização de uma série de encontros virtuais, muito voltados também para que sejam estratégias de formação, né? E com isso a gente já teve, por exemplo, a participação da UESCA, né, a partir de um convite que Bianca Rodrigues fez para ela, enfim, então a gente segue tentando garantir ações para a formação e para ampliar as discussões pelas sexualidades, por gênero, pelas relações étnico-raciais. Eu trouxe aqui um dado que eu achei muito importante para contextualizar também, né? O que é a Fiocruz em termos de pessoas, né? Nós somos 11 mil, cerca de 12 mil pessoas, né, trabalhadoras da Fiocruz, com diferentes vínculos. E aí, focando especificamente nos servidores, né, e aí são dados que eu estou passando para vocês a partir do Boletim Estatístico de Pessoas, que a COGEP disponibiliza, né, assim, são dados, esse relatório que eu tive acesso, ele é de agosto de 2019, mas reparem bem, né, a gente tem um corpo, tem um número, né, de servidores que chega em torno de 5.200 pessoas, né. Se a gente observar, né, por uma perspectiva de sexo, que é como o relatório chama, né, embora seja importante também revisar na perspectiva de gênero, né, quando a gente pensa numa abordagem, né, para além do aspecto biológico, né, a gente tem 56,5% do corpo de servidores da Fiocruz composto por mulheres e 43,5% por homens, ou seja, a maioria do corpo de servidores, de trabalhadores e servidores, é formado por mulheres, né, na Fiocruz. E quando a gente pensa na perspectiva do quesito raça-cor, a gente tem uma predominância de pessoas brancas, né? A gente tem lá cerca de 70% de pessoas brancas entre servidores da Fiocruz, né? E aí, seguido de pessoas negras, né? Se a nomenclatura no relatório está equivocada, né? Mas seria o vermelho seria preto, né? Seriam pretos e pardos, compondo as pessoas negras, o que chega em torno de quase 23%, né? Calma aí, deixa eu voltar aqui, que eu acho que... amarelo, 0,3%, indígena, embora não apareça aqui, 0,3%. Acho que é, não, desculpa, eu falei errado, 1,6% amarelo, e o indígena está aqui, o 0,3%. Então, essa é a configuração, se a gente pensar na perspectiva de raça-cor, né? E aí a gente se pergunta, né, aonde estão essas mulheres da Fiocruz? Essas mulheres da Fiocruz ocupam cargos de gestão? Como que é a carreira, né, de mulheres cientistas na Fiocruz, né? E aí, lembrando muito do que Jussara falou no início, né? Como que têm sido também os espaços para questionar todas as desigualdades que a gente vê no nosso cotidiano. E aí, com muito prazer, assim, eu queria registrar que o Comitê para a Equidade de Gênero e Raça também tem sido muito um espaço que tem recebido, né, constantemente denúncias, relatos, e o nosso lugar tem sido, de alguma forma, tentar contribuir para apoiar esse enfrentamento cotidiano. E aí, descrevendo assim, né, algumas ações que a gente tem feito, nós temos apoiado a produção de campanhas institucionais, né, de mobilização pela inclusão e equidade, temos colaborado para a produção de publicações, nós temos reuniões periódicas, né, para fazer um mapeamento dessas demandas, né, de enfrentamento à desigualdade de gênero e raça na Fiocruz. A gente tem investido em atividades de formação e atuado, por exemplo, em parcerias para discutir assédio, né, assédio moral, assédio sexual, enfim, buscado também colaborar para as ações afirmativas, e eu vou falar mais sobre isso daqui a pouco. Temos realizado eventos institucionais, assim como a gente tem participado de fóruns da Fiocruz para fortalecer a transversalidade dessas discussões de diversidade na instituição. E aí são alguns exemplos, né, de eventos que a gente realizou recentemente, né? A gente tem feito regularmente eventos pela visibilidade trans, assim como trajetórias negras que eu falei
agora há pouco, né? A gente teve o prazer de ter no ano passado, por exemplo, a Roberta Gondim, entre uma das pessoas, né, convidadas para compartilhar conosco a sua trajetória como uma mulher negra, né? A gente tem uma série de encontros virtuais, eu destaquei aqui o que pautou a saúde indígena em tempos de pandemia, realizado no ano passado. Tem alguns exemplos de campanhas institucionais que a gente fez em parceria com a Coordenação de Comunicação Social da Fiocruz, a CCS, assim como uma série de unidades da instituição. A gente fez essa campanha Fiocruz à Diversidade, também tentando garantir visibilidade, né, para a diversidade da nossa instituição, né, e com corpos que representam essa diversidade. E aí são exemplos de algumas participações que a gente tem feito em ações das unidades da Fiocruz. Esse é um exemplo de uma atividade do INCQS, em que o Bruno Vantini, que é um integrante do comitê, foi participar numa atividade voltada para a defesa dos direitos das pessoas LGBTQIA+. Aí também são outros cartazes, né, gente, exemplificando essas ações que a gente tem feito. Aqui tem uma foto, tem algumas fotos das nossas ações, do nosso grupo, né, nas nossas reuniões periódicas, e esse desafio que a gente tem enfrentado de manter o comitê vivo com atividades online, né, nesse momento. E aí, assim, já também caminhando para o final, que eu acho que meu tempo está acabando, Vanessa, como que está? Estou ainda de boa aí, né? Não sei, fiquei perdida, Vanessa, me conta. Estou com tempo ainda, né? Tá, eu não estou conseguindo ver o chat. Quando você puder, se você puder falar, porque com a exibição em modo cheio, eu não consigo ver o chat. Mas aí, então, eu queria também compartilhar com vocês, né, o que a gente tem feito atualmente, assim, como destaque mesmo, né, das nossas ações, né? A gente se organizou no comitê em grupos de trabalho e a gente tem atuado em três frentes mais diretamente, né? Uma frente voltada para discutir ações afirmativas na educação e, com isso, a gente tem feito provocações, né, juntamente à vice-presidência de Educação, Informação e Comunicação, numa interlocução para a gente fortalecer as políticas afirmativas na pós-graduação da Fiocruz, né? E a gente conseguiu, né, parceria, assim, juntamente com outras, com outros pesquisadores e outras pessoas da Fiocruz, culminando, né, na publicação da portaria número 491 do ano passado, que regulamentou, né, as ações afirmativas, no caso, para pessoas com deficiência, para pessoas negras e indígenas no contexto da pós-graduação da Fiocruz. Isso foi um avanço muito grande, assim, resultado de uma articulação muito importante, assim, do comitê com outros interlocutores importantes da nossa instituição. Nesse momento, a gente tem apoiado a implantação de bancas de heteroidentificação, né, para contribuir nesse processo de defesa das ações afirmativas, no caso das pessoas negras, assim como a gente tem contribuído também para a formação e para a criação, né, sistematização de orientações sobre como funcionam as bancas de heteroidentificação. E esse ano, né, se comemoram 10 anos da lei de cotas, e a gente também tem se dedicado a pensar em ações para marcar como que tem sido, né, as ações afirmativas no contexto da Fiocruz. Uma outra frente que a gente tem atuado é na construção de uma disciplina transversal pela equidade na Fiocruz, né, que seja oferecida de forma eletiva, né, nos cursos de pós-graduação. Então, a gente tem um grupo de integrantes do comitê se dedicando a isso, em interlocução também com outros pesquisadores e pesquisadoras da instituição e de outras organizações também. E a nossa ideia é, assim, numa perspectiva da interseccionalidade, né, trazer uma disciplina que fale de diversidade, apontando questões de gênero, das sexualidades, das relações étnico-raciais, assim como das funcionalidades, da deficiência e da acessibilidade, né? Para isso, a gente tem feito um mapeamento dos cursos já existentes na Fiocruz, assim como a gente tem tentado fazer uma articulação, né, com as unidades da instituição, para tentar fazer experimentações de como que pode vir a ser essa disciplina, né, que vai ser certamente ofertada no campus virtual, como eu disse, né, numa modalidade eletiva, né, para os programas de pós-graduação. E uma outra frente, né, que eu queria destacar e compartilhar com vocês, e deixar também desde já um convite para que vocês estejam conosco, né, nesses movimentos, é que a gente tem se empenhado em construir uma política da Fiocruz, né, pela equidade de gênero e raça, né? A gente está desde o ano passado nesse movimento, inclusive Ana Lúcia e Pontes, né, foi uma interlocutora conosco no momento inicial. A gente está ainda elaborando uma minuta da política, né? A gente já tem uma versão inicial,
que foi construída desde, né, do final do primeiro semestre. E a nossa ideia é fazer uma série de atividades nas unidades da Fiocruz para apresentar essa política e, ao mesmo tempo, né, apresentá-la e para pessoas que são referência nessas pautas de gênero e relações étnico-raciais, né? E a gente quer colocar essa política para jogo, para uma consulta, né, interna na comunidade Fiocruz, para que as pessoas que fazem parte, né, dessa instituição possam dar suas contribuições. Assim como, no outro momento, a gente vai abrir uma consulta pública, para que a sociedade, em geral, né, a partir de algumas instituições, também possa trazer suas contribuições, para que a gente fortaleça a nossa política institucional. E, na sequência, a gente quer fazer o lançamento e divulgação, torcendo para que isso ainda aconteça até o final do primeiro semestre, né? Como eu falei, a gente teve esse marco muito importante, né, para as nossas pautas de gênero e raça a partir do 8º Congresso Interno de 2017, a partir da tese 11. Eu queria também destacar, já caminhando para o final da minha fala, que eu imagino que já esteja mesmo no tempo, né, Vanessa? Tá, então, mas já estou terminando mesmo, Vanessa. Queria compartilhar também com vocês um momento que eu achei que foi muito simbólico para esse processo que o coletivo, né, do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça tem encaminhado, né, nas suas articulações, né, um momento de muita potência, né, que foi ver como que a gente conseguiu, de alguma forma, tornar essas pautas pela equidade, pela diversidade, transversais às diferentes teses, né, os diferentes eixos em discussão no 9º Congresso Interno da Fiocruz, que aconteceu agora, em dezembro de 2021, né, foi, digamos assim, o primeiro evento da instituição presencial, né, depois desses anos tão severos e difíceis e desafiadores de pandemia, e foi também um momento de celebração para haver uma mobilização, né, assim, da instituição na busca de enfrentamento às desigualdades e pela equidade, né. Então, assim, queria deixar aí também, assim, desde já, o meu agradecimento, né, a toda a troca e parceria com os meus colegas e companheiros, companheiras, enfim, do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça. Estou exibindo agora algumas imagens, né, do comitê e de outras pessoas da Fiocruz, nessa articulação que nós fizemos pela defesa de diretrizes e teses voltadas para nossas pautas de gênero e raça. Assim como dizer, né, que, assim, mais do que uma ciência emancipatória, né, eu queria dizer que a gente está num caminho muito, muito exitoso, né, e apesar de árduo e desafiador, com uma série de barreiras, mas em busca de uma ciência inclusiva, né. Eu usei esse termo ciência inclusiva, que foi um termo que nós usamos num evento que nós realizamos, numa parceria do Comitê pela Acessibilidade e Inclusão das Pessoas com Deficiência, juntamente com o Comitê para a Equidade de Gênero e Raça da Fiocruz, na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do ano passado, né? A gente realizou esse evento, se eu não me engano, em novembro. Mas o nosso objetivo foi provocar, né, assim, na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, uma reflexão sobre a importância da diversidade no fazer ciência, né? E essa diversidade, ela é potente, ela tem que ser pensada numa perspectiva da interseccionalidade, ela tem que ser acessível, ou seja, ela tem que pensar nos múltiplos corpos, né, que fazem a ciência, nas múltiplas formas de expressão. Isso quer dizer que a gente tem que pensar que tem pessoas que falam, que ouvem, que se comunicam, que se expressam, enfim, de outras formas, e o seu direito à comunicação tem que ser garantido. Essa ciência inclusiva, ela tem que garantir diferentes narrativas, ela tem que garantir uma pluralidade de trajetórias e ela tem que ser equânime, né? Então, com isso, eu encerro a minha participação, quer dizer, encerro essa apresentação em nome do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça. Queria mais uma vez agradecer a vocês, Jussara, assim, né, Luciana, enfim, pela oportunidade, Vanessa, pela mediação. E qualquer questão, nós estamos aí à disposição pelo comitê no e-mail generihaca@fiocruz.br. Obrigada, gente. E desculpa se eu passei um pouco do tempo. Perfeito. Obrigada, Marina. Primeiro, por dividir sua trajetória, né, dentro da Fiocruz, desde a sua formação e sempre envolvida em lutas que reverberam para nós, que estamos chegando agora, discentes. Foi muito bom acompanhar toda essa luta e esses avanços do Comitê para a Equidade de Gênero e Raça, que com certeza é um comitê de muita relevância, e foi muito bom ouvi-la por essa perspectiva tão diversa, né, tão preocupada em diferentes demandas.
Queria registrar aqui os comentários, né? A Cristiane Vieira Machado comentou falas fortes, o Escla, e depois agora da Célia, coloca o desafio não só de entrar na universidade, que é imenso, mas também de sair inteira. A Gisela Cardoso comentou, emocionante a fala da Célia, sinalização de sair inteira, expressa os desafios enfrentados pelas mulheres na formação acadêmica, principalmente as que estão em situação de maior vulnerabilidade. A Luciana Lima, gente, todas as falas extremamente relevantes, Luciana trazendo dimensões importantes para a orientação das políticas voltadas para a equidade de gênero na ciência, o Escla e Célia nos trazendo suas experiências singulares de vida, dos desafios que temos para ampliar a inclusão e termos uma ciência plural e da importância dos movimentos da sociedade nesse processo. Marina, que bom também te ouvir, como é importante termos esse comitê atuante na Fiocruz. E a Gisela Cardoso comentou, concordo plenamente, Luciana, as falas exploram diferentes facetas e são todas muito relevantes. Cristiane Vieira Machado, Marina, isso, a pauta entrou forte nas teses do Congresso Interno, mostrando que já avançamos e temos muito a fazer. Vamos sim desenvolver a disciplina transversal proposta pelo comitê, estamos disponíveis para conversar quando necessário. Então, eu agradeço a todas as palestrantes, falas excelentes, e quero passar a palavra para a pesquisadora Ana Lúcia Pontes, do Departamento de Endemias Samuel Pessoa, do DENSP e da ISP. Obrigada, Vanessa. Bem, boa tarde a todas, todos e todes. Estou também bastante feliz e emocionada com esse evento, né? E a gente sempre nesses momentos sai muito inspirado, mas eu vou depois querer fazer uma provocação no outro sentido, porque, infelizmente, quando a gente entra em outros espaços, essas convergências nem todas ocorrem, né? Bem, queria enfatizar o quanto que acho que a gente vive, apesar de um dos momentos mais adversos, né, no país, e a fala da Wescla e Celinha, né, acho que falam de lugares onde mostram o quanto a extrema diversidade tem uma potência em que pese que a gente não quer que esse seja o padrão, né? Não queremos que as pessoas tenham que passar pela diversidade para brilhar, né? A gente não quer que seja uma exceção, mas ao mesmo tempo elas falam, e acho que a história do Brasil, a gente está nesse momento de refletir, né, perdas de direitos conquistados em momentos tão adversos, e a gente está num ano estratégico para essa pauta, e daí eu queria enfatizar o caráter de urgência, né, e da centralidade deste debate neste ano de 2022, neste território hoje chamado Brasil, né? Neste território hoje chamado Brasil, que também nesse 2022 vai supostamente marcar a data dos 100 anos, né, de uma independência construída e forjada em diversos termos, em que a gente tem que pensar que o processo democrático, e essa é uma das provocações que eu acho que esse debate traz, ele está ligado a gente olhar isso que a Celinha falou, né, das ausências, né, esse racismo das ausências, de um silenciamento, uma invisibilidade dessa estrutura, né, que perpassa e que essas pessoas, esses corpos, né, esses corpos negros, indígenas, trans, acabam vivenciando de uma maneira mais dura, mas, obviamente, também os corpos das mulheres em geral, né, de uma estrutura bastante opressora e que ela segmenta, né, e que a academia, de alguma forma, ela tem tido um debate, eu diria, bastante pouco comprometido com essa questão na sua centralidade. Falo isso, obviamente, em diferentes campos de conhecimento vai ser distinto, né, como a Luciana colocou, né, não tem como dizer a diferença disso dentro de campos, então a saúde coletiva, achei maravilhosa a Marina trazer esse perfil, né, mas eu vou dizer que, por vezes, para mim, ai, gente, eu nem me apresentei, né, aí a pessoa acelerada, gente, eu sou uma pessoa acelerada, peço desculpas a todos. Bem, eu nem me apresentei, deixa eu só me descrever rapidinho, cortando o fluxo da conversa em respeito às pessoas que estão nos ouvindo. Então, eu sou uma mulher cis, branca, de cabelos e olhos castanhos, cabelos curtos e lisos, tô com um brinco grande amarelo e um vestido azul com florzinhas brancas, e tô no meu escritório, que tem um monte de livros e quadros e obras, que é onde eu gosto de ficar. Enfim, então, trazendo essa questão de que, por exemplo, na área da saúde coletiva, né,
é, que nem a Luciana falou, tem as desigualdades regionais, né? Que acho que é uma coisa que a gente pouco encara na produção acadêmica no Brasil, e eu falo isso porque desde o lugar Fiocruz, é, eu trabalho muito com a Fiocruz no Amazonas, e a gente vê essas dificuldades dentro de uma própria, por exemplo, instituição, né? É, essas desigualdades que vão incidir dentro da saúde coletiva nas suas sub-áreas, né? E eu acho que a gente poderia comentar isso, né? Entre a epidemiologia, as políticas públicas e planejamento e a área de ciências humanas e sociais, né? Em que, inclusive, vão ter esses perfis, porque justamente em algumas áreas vão ter mais mulheres, porque é onde estava menor valorização social e financeira, né? Então, se você olhar o perfil, eu sou formada em medicina, né? Quando eu me formei, as mulheres ainda eram minoria, há uma tendência até de inversão, uma tendência de inversão no cenário justamente, inclusive, de uma precarização aí, inclusive, do próprio trabalho médico, né? Uma hegemonia de mulheres em determinadas carreiras que socialmente vão ter menos valor. Ao mesmo tempo, eu acho que é bastante importante a provocação que Jussara faz no começo e que, enfim, o Escla e Celinha trazem, do que essas contribuições e diferenciais, né? E quando Luciana faz a pergunta, né, tem uma ciência de mulher, né? Eu acho que quando o Escla fala e Celinha fala, né, eu me vejo muito me problematizando na minha própria carreira, né? Eu me entendo como uma mulher feminista há muitos anos, né? Eu tinha 11, 10 anos quando eu percebi que eu era vista socialmente com um potencial diferenciado. Eu queria ser piloto de avião e daí eu me meti a querer fazer a Academia da Força Aérea em Pirassununga e mulheres não eram admitidas lá. Depois eu pensei em fazer engenharia aeronáutica e no ITA, né, o Instituto Tecnológico de Aeronáutica, não admitia mulheres no ITA até 1996. Quando eu estava na faculdade de medicina, eu pensava em fazer neuro ou alguma coisa, e até 2001 não se admitia mulheres na residência médica e neurocirurgia na minha instituição. Então a gente tem essa marca, mas ao mesmo tempo é uma marca que ela, para você avançar, né, ela passa por várias conivências e pactuações internas do lugar da mulher branca, né? Um pouco falando deste lugar, né? Em que, por exemplo, eu lembro muito claramente, né, em alguns momentos na minha discussão acadêmica e na minha formação, em que quando a gente tentava provocar algumas discussões de gênero, era visto como uma discussão que reduz a análise, que é uma discussão focada. E eu acho que a gente tem que revisar essa história dentro do nosso campo e nas nossas trajetórias para poder recolocar todos esses questionamentos e questões. Eu lembro muito também de um evento maravilhoso que a professora Maria do Carmo, aqui da FENSP, fez já faz uns 5 anos, né, sobre mortalidade materna, né, e foi um evento muito bem articulado em termos de mostrar dados e todo o trabalho que vinha, mas no final eu fiquei com a seguinte impressão, né, tantos avanços das mulheres na academia, e quando a gente olhava os indicadores de mortalidade materna, a situação das mulheres morrendo por aborto, você falava, caraca, avançamos tanto, mas conquistamos o quê, né? E daí quando a gente vê a dificuldade, né, de algumas pautas ligadas justamente a questões as pessoas com deficiência, as pessoas trans, né, as pessoas indígenas, as pessoas negras, eu acho que fala desse lugar da gente ver o nosso lugar na academia e como a gente repensa a nossa própria agenda, né, enquanto pesquisador, e também o nosso posicionamento da atuação, nisso que eu já não me lembro quem comentou, talvez tenha sido a própria Wescla, né, dos tensionamentos institucionais que a gente tem que fazer. E daí nisso eu quero dizer que eu concordo com Marina, sim. A gente vive um momento na Fiocruz bastante favorável, né? Esse evento é um marco disso, né? Todos esses anúncios que Marina traz, ao mesmo tempo, toda a negociação que foi feita com essa atual direção da ENSP, né? Luciana tem estado muito próxima, né? Em que um grupo de coletivo de estudantes, trabalhadores da Fiocruz, pôs para a pauta da direção, que deveria entrar nessa centralidade, a pauta da luta antirracista, da equidade de gênero, da acessibilidade, e a gente tem construído, né, nesse esforço coletivo de trazer uma agenda, e acho que esse debate de hoje faz parte dessa agenda, mas eu queria reforçar o quanto que a gente tem que avançar e o quanto, ao mesmo tempo que a gente fica inspirado em encontros desse, mas o quanto ainda é adverso o cenário do diálogo mais amplo, o quanto, infelizmente, a gente ainda vai encontrar uma visão hegemônica na academia meritocrática, né, de um entendimento de achar natural que de se compor eventos, por exemplo,
hegemonicamente por homens brancos, né, homens cis brancos, e que a gente tem que estar no momento de dar um passo além, né? E eu acho que esse evento e esse conjunto de movimentos institucionais, enfim, todo o esforço que Marina falou, que Luciana está falando em termos nacionais, fala de uma conjuntura que eu acho que justamente num cenário e num ano extremamente diverso, lembrando que vai entrar na pauta central, né, da campanha, né, todo esse racismo que está nesse governo, toda essa política anti-indigenista, né, essa semana o governo Bolsonaro aprovou uma portaria que cria um tal de mineração artesanal para a liberar a invasão em territórios indígenas, e já hoje de manhã a gente estava pipocando no Zap Notícias ali na região do Tapajós, realmente o ataque e entrada e queimadas e de violência, né? Então, no ano que anuncia aí, que é tentar reverter, né, muito das nossas conquistas e num último avanço aí de passar a boiada, né, e justamente nesses grupos, né? E é justamente esses grupos que eu acho que estão levantando a linha de frente. Então, eu ressaltaria o grupo social que ocupou Brasília em 2021 foram os indígenas, né, que foram para Brasília confrontar e entrar em confrontos diretos ali diante das pautas que estão sendo passadas no Congresso. E daí eu volto a um comentário também da Wesley e da Vanessa no começo, né? Acho que dessa academia e militância, né? E quando eu ouço isso, me toca por um lado, porque, enfim, acho que Luciana vai sentir o mesmo, né? Quando eu entrei na faculdade na década de 90, saúde pública é militância, sempre foi militância, né? Não tinha esse lugar separado de quem ia para a preventiva, para a saúde pública, estava meio quase dentro do pacote, do perfil, que você tem uma atuação implicada em militância, militância não só acadêmica, né? De pessoas que estavam no partidão, pessoas que estavam nos movimentos sociais, e eu acho que é importante a gente retomar que a gente tem essa história e a gente ainda tem esse papel, e a pandemia eu acho que mostrou isso. Muito fortemente, acho que não é à toa que essa rede de mulheres surgiu na pandemia, né? Acho que a pandemia ela também foi um lugar potente para isso, e daí foi maravilhoso ouvir também a Wesca falar do Paulo Freire, né? Paulo Freire e do fato do que é essa perspectiva de entender o ensino e a pesquisa, né? E Paulo Freire tem uma larga produção justamente do lugar de professor pesquisador, né? Em que compromisso está implicado com entender o mundo para transformá-lo, né? E justamente essa perspectiva que um pouco a gente vê retomar, e acho que está justamente nestes movimentos, nesse momento atual. Eu não tenho dúvida daí que a questão geracional, que Jussara também colocou, é central, e daí eu diria a agenda jovem da Fiocruz é outra pauta que vai impulsionar essa mudança, porque o que para a gente explicar para uma geração mais velha, né, a geração mais nova ela vem com isso na carne e numa dignidade, né? Se vocês tiverem a oportunidade, né, em abril vai ter a mobilização indígena em Brasília. Se você está num espaço de mobilização indígena, né, não tem questionamento da dignidade humana daquelas pessoas, né? E essa geração vem com este devido lugar, né? Então, assim, cabe às instituições, eu acho, esse momento estratégico, né, até para encerrando, né, de que a gente tem um lugar de acolher e recuar, né? E eu diria que muito dos nossos processos tem a ver com recuar, né? Recuar na ocupação de determinados espaços para promover, né, o apoio, né, porque realmente não é à toa que Célia fala que é importante sair inteira, né, porque também é muito invisibilizado que ao entrar essas pessoas, o que elas têm que elas sofrem, o que elas têm que passar e passar muitas vezes silenciosamente, e que é isso, né, infelizmente tem poucos espaços para falar ou para escutar, né? Porque tem um aceleramento do processo acadêmico, né? Uma mudança no processo pedagógico, né? Que cria distanciamentos em que você não vai escutar o que é esta vivência, e a gente não pode perder essa dimensão. E daí eu acho que sim, que nós mulheres, né? Até pela pergunta da Luciana, e gostaria de ouvir as outras, acho que sim, a gente tem uma possibilidade de construção muito diferenciada dentro da academia, nas suas várias dimensões, né? De ensino, de pesquisa e de atuação e incidência, né? Porque acho que a gente tem vivências particulares, e que a gente tem um ponto de vista a agregar com diferenciais que são evidentes em por vezes, né? O podcast As Economistas da USP fez um episódio sobre a pesquisa da pandemia e um dos episódios era as comparações das respostas aos governos com mulheres na gestão e homens na gestão, e a gente vê o diferencial aí em termos, inclusive, de indicadores.
Então, acho que eu gostaria, só para terminar, assim, acho que uma provocação que eu falo, que tem a ver com que todas vocês falaram, mas também a Luciana falou desde o começo, né, esses desafios da gente fazer essa construção dentro desses lugares diferentes entre nós, mas eu acho que a gente tem o desafio de que, ao levar esse debate, né, e incluir, né, a gente está num cenário muito adverso, e esse ano ele é bastante estratégico, a gente tem que ter uma agenda clara. A lei da cota, vamos lembrar que ela tinha 10 anos, né? Então, passou na comissão de deficiência uma solicitação para prorrogar 32, mas isso não está definido, e infelizmente a gente vê que o avanço da aplicação das leis, das ações afirmativas na pós-graduação em saúde coletiva está muito aquém. A gente tentou fazer um diagnóstico pela Brasco e a gente teve pouca adesão, e a gente viu que poucos programas de saúde coletiva têm ações afirmativas, ou têm ações afirmativas que não garantem permanência, ou que, por exemplo, não fazem separação de vagas para indígenas e pessoas trans, né? Então, ou seja, vão no que obriga a lei, né? Mas não vão além do que obriga a lei. Enfim, queria agradecer e parabenizar o evento, desculpa aí a fala meio dispersa, mas foi tanta coisa, fiquei anotando, mas eu não consegui organizar uma fala, mas agradeço a oportunidade. Muito obrigada. Muita coisa, e a gente ainda, nós pensamos em muitas outras coisas que faltam ao debate, né? Precisaria de muitos outros debates para dar conta de tantas questões, de avanços, mas de coisas que ainda precisam ser discutidas. A Cristiane Vieira Machado elogiou falas densas, e todas as falas densas e excelentes. Isabela Soares Santos, o aborto deveria ser uma das nossas principais bandeiras. Se não, como diminuir a desigualdade de gênero se a mulher não tem direito de fazer o que quiser com seu corpo? Como as participantes veem essa questão do aborto para o debate que cada uma fez hoje? Quem quiser responder a questão, cada uma tem 5 minutos para a resposta. Bom, podemos seguir a ordem, talvez, né? Um pouco de... Não sei se vou responder a questão, mas queria comentar algumas coisas que vocês trouxeram, que eu acho muito importante. Muito importante, assim, ouvir é uma tarde muito especial, né? Quando a gente pode ouvir desde diferentes lugares, né? Contribuições muito distintas, também estou aqui meio borbulhando. E Ana, Lúcia Ponte, se você sempre que está dispersa e desorganizada fizer falas assim, então é algo realmente... Eu, de novo, acho que essa pergunta a gente tem que desenvolver juntas, né? Se existisse uma ciência feminista, que cara ela teria? Né? Eu acho que essa é uma pergunta que deveria estar no nosso horizonte, porque eu fico me perguntando, né, eu acho aí os dados que a Marina traz, todo esse debate da inclusão, ele é realmente fundamental, a Vlesca falando, a Célia, quer dizer, né, como é importante a inclusão, mas se a inclusão significar só a inclusão pode ser inclusão de corpos e exclusão de subjetividades. E aí a gente só vai causar sofrimento, e aí a gente só vai causar suicídio, que a gente não tem debatido, é um problema muito sério no ambiente acadêmico. Nós temos vivido essa realidade na Unicamp, e sempre que eu comento com outros colegas, todos têm 2 ou 3 casos a mais, né? Contando alunos muito potentes, alunos e alunas que precocemente tiram sua vida, muitos deles vivendo choque do que é ser inserido na universidade. Ainda bem que as nossas universidades não são tão brancas mais como eram, né? Eu vou fazer, sei lá, quase 20 anos de Unicamp, 17, 18, sei lá direito. Quando eu comecei, a Unicamp era branca. Hoje a Unicamp não é tão branca. Hoje a Unicamp avançou muito em termos tanto de alunos vindos de escola pública quanto de diversidade étnico-racial. Nós tivemos o primeiro vestibular indígena, a Unicamp foi às aldeias, uma coisa belíssima. Mas quando esses alunos chegam na universidade, o ambiente universitário é extremamente hostil. Eu costumo dar aula, para além da pós, eu dou aula de introdução à ciência política. Então, a gente pega os ingressantes, 70 alunos de manhã, 70 alunos de noite. É uma maravilha, porque eu me anteno com esses meninos, né? E tudo que eles trazem. Mas o choque
que você ouviu alguém dizer que é o primeiro da universidade a pisar, primeiro da família a pisar numa universidade? Alguém que se apresenta dizendo, ah, minha mãe é faxineira, meu pai é pedreiro. O que, que é estar naquele ambiente essencialmente branco, que sob o pressuposto de uma universalidade da ciência, reproduz uma ciência que é uma ciência feita para um homem, para um tipo singular, homem branco adulto da elite e que deve se manter necessariamente afastado de compromissos ético-políticos com a transformação e com a justiça social. É esse ambiente que esses alunos encontram. Então, me parece que uma ciência feminista é uma ciência que, se é que existiria, se é que existe, a cara que isso deveria ter é, ao mesmo tempo, incorporar com seriedade o debate sobre inclusão, quer dizer, as pessoas precisam estar na universidade, precisam permanecer na universidade, aí tem todas as políticas de permanência associadas ao debate de cotas, que também vem avançando muito, mas tem uma outra inclusão que tem a ver com essa inclusão de subjetividades e essas dimensões epistemológicas do conhecimento. O nosso desafio, por exemplo, com estudantes indígenas é imenso. Eles vêm de uma lógica da oralidade. Tem uma outra dimensão, tem uma outra concepção. Então, também isso deve incluir o que nós estamos pensando dos nossos currículos, as nossas agendas. A agenda de pesquisa, eu posso tomar por mim, a minha agenda de pesquisa na universidade foi profundamente afetada pela entrada de alunos negros. Eu nunca fui especialista no debate racial, mas a vinda desses alunos provocou uma mudança nas agendas de pesquisa no grupo de pesquisa que eu coordeno. E eu tive que correr atrás, porque é isso, né? Nós estamos formando agora jovens, por exemplo, que constituirão uma elite negra, mas só são jovens que chegam na universidade não querendo reproduzir um padrão branco de ciência, mas querendo construir um outro tipo de ciência. Mas que ciência é essa? Não sei. Então, acho que isso a gente precisa avançar também, me parece hoje um desafio muito importante. Aí, para terminar, porque eu sei que são só 5 minutinhos, Vanessa, já devo ter falado 5. Só queria dizer que eu concordo com a Ana Lúcia que esse ano é estratégico, né? Esse ano eleitoral. Vai ser um ano muito difícil, nós vamos estar muito cansados, nós já estamos exaustos de 2 anos de pandemia, agora vai juntar uma pandemia que não tem fim e um contexto eleitoral que já começou, né? Desde que a extrema-direita assumiu o poder, mas agora vai acelerar essa campanha. E a gente tem que pensar como é que a gente se coloca nessa campanha desde a pandemia. Na rede, na Rede Brasileira de Mulheres Cientistas, nós decidimos que vamos intervir no debate eleitoral. Nós vamos produzir eventos, estamos organizando, é nossa programação para esse ano. Eu também não vou fazer muita coisa, porque a gente vai estar muito esgotado, vamos ter que nos pronunciar muitas vezes, porque a violência vai ser ainda maior do que já temos visto, mas nós vamos buscar ampliar o debate com a sociedade e com os candidatos, no sentido de colocar pautas, de propor pautas de políticas públicas e debates voltados a pensar desde uma perspectiva de gênero, tanto pensando na política científica, quanto as políticas voltadas à minimização das desigualdades sociais, né, pensando aí sobre o eixo de gênero. Então, a gente está mesmo com foco muito voltado para incidir na esfera pública como mulheres cientistas. Vamos ver o espaço que vamos ter para isso, sabemos que o silenciamento é muito grande. Muito obrigada, gente, aí pelo espaço, viu? Obrigada, Vanessa. Palestrantes querem responder a questão? 5 minutos, por favor. Vanessa, eu fiquei em dúvida. A gente vai seguir a ordem de apresentação? Então, agora é o Escola? Ou você está deixando à vontade para quem quiser comentar? Porque não... Aberto para quem quiser responder. Se você quiser continuar. Bom, então tá. Vou pegar aí a bola aí da Luciana. Estou fazendo que... tempo pelo chat, só pedi para dar uma olhada. Agora eu estou conseguindo ver, pode deixar, beleza. Não, então, muitas questões, né? Mas Isabela colocou uma questão que você trouxe, né, lá no chat do YouTube, que tem a ver com a questão da agenda do aborto, não foi isso, Vanessa, que você colocou? Foi isso. Bom, eu acho que, na verdade, assim, vou comentar muito rapidamente, assim, porque eu também queria comentar algumas coisas que a Ana Lúcia trouxe e tal.
que, nossa, suscitaram tantas outras aqui em mim, mas acho que a gente tem uma centralidade, né, nessa discussão que a gente está fazendo aqui, né, de uma ciência emancipatória, e nessa nossa perspectiva de discutir o nosso lugar, né, de mulheres, e que passa pela nossa saúde, né, pela nossa saúde sexual e reprodutiva. Então, é mais do que pertinente que essa agenda do aborto seja assim, encarada por nós, assim, nesse nosso contexto. Eu estou falando isso numa, estando nesse lugar, né, de alguém de um comitê institucional, mas que entende que a gente está falando também de uma questão de saúde pública e que passa também pelos nossos direitos sexuais e reprodutivos. Então, Isabela, sim, essa agenda é fundamental e ela merece todo espaço de discussão assim, no nosso cotidiano, né? Apesar de todos os desafios, como a Ana Lúcia bem trouxe, né, ao definir esse cenário que a gente está vivendo, né, de tantas dificuldades, retrocessos, enfim, mas eu acho que a gente tem que seguir na nossa resistência pelas nossas pautas que passam pelos nossos direitos sexuais e reprodutivos. Uma coisa que eu acho que no agito aqui da fala escapou, assim, né, quando eu fiz essa apresentação mais institucional do comitê, assim, né, e considerando e reconhecendo, né, que a gente tinha uma série de desafios, né, eu tentei compartilhar com vocês, né, um pouco das ações, o que a gente tem planejado, o que tem nos instigado aqui, né, diariamente, mas assim, esses desafios passam, por exemplo, por essa questão mesmo da permanência, né, no que diz respeito às políticas de ações afirmativas, né, a gente tem se empenhado aí, né, na regulamentação de uma portaria, né, que defina melhor essa questão das cotas, porque, como a Ana Lúcia falou, assim, né, a gente também tinha questões de juntar cotas, né, raciais envolvendo pessoas negras e pessoas indígenas na Fiocruz, por exemplo. Então, a gente teve, assim como pessoas com deficiência, a gente teve todo um cuidado, né, de, juntamente com a VPEC, fazer uma discussão para compreender, né, a necessidade dessa separação. E um outro aspecto que nós no comitê discutimos é essa questão mesmo da permanência, né? Então, acho que é um outro ponto que a gente tem que pautar aqui na nossa instituição, como apoiar, né? E de alguma forma garantir a permanência dos estudantes, enfim, dos alunos que têm acesso à instituição, à educação na instituição via ações afirmativas, né? Eu fiquei pensando muito também no que Luciana agora falou, né, assim, que a gente, em que medida a gente está falando de inclusão de corpos, né, sem reconhecer essas subjetividades, né, Luciana? Na verdade, eu imagino que se a gente puder, a partir dessa nossa perspectiva interseccional, né, e feminista, e aí eu vou também puxar muito para o lado, né, do que nós defendemos numa perspectiva do feminismo negro, né, assim, com base na nossa ancestralidade, todo esse lugar colaborativo, né, que a gente vê nessas formas de conhecimento, de construção do conhecimento, né, eu acho que a gente não deve dissociar, né, essa inclusão de corpos dessa inclusão também das subjetividades, né, elas necessitam caminhar juntamente, né, para que a gente, de fato, né, ocupe esses espaços e faça diferença, né? A gente não sabe o que vai dar, né, como resultado do que a gente está iniciando agora, mas eu acho que esse ato de se esperançar, né, e acreditar que é um caminho, né, na perspectiva da gente romper com essas barreiras, né, garantir esses espaços para que eles sejam efetivamente diversos, eu acho que é o que deve instigar a gente, né, e movimentar as políticas públicas nesse nosso contexto, né? Enfim. Ai, não sei se eu fui meio confusa, assim, mas foram muitas coisas, mas eu fiquei muito pensando que é indissociável, né, pensar numa inclusão sem pensar nas subjetividades, né? Tá tudo junto. Eu acho que é daí que vem a potência das pessoas e desse conhecimento, né, que está em construção e que deve ser a cada dia mais descolonizado e potente nas suas especificidades, né, e tudo mais, né? Enfim. Acho que é isso que eu queria falar um pouquinho, Vanessa. Muito obrigada, Marina. Perfeita a sua fala, deu para entender perfeitamente. Um demarcador de gênero, né? Essa preocupação constante de se estar se fazendo entendida, de pedir desculpa, é uma constante nas mesas formadas por mulheres, não podia deixar de pontuar isso, que aconteceu em várias falas. Uma das outras questões que a gente precisa enfrentar, ouvir vocês falando por aborto, me veio uma questão e um incômodo
particular, até pela minha atuação profissional, da minha formação, que é o assédio na academia, né? Não só o assédio sexual, mas como o assédio moral e por mulheres, e como que os demarcadores sociais, as mulheres negras, as mulheres pobres, as mulheres trans, sofrem isso com mais frequência, né? E ainda é um assunto espinhoso, invisibilizado e difícil de enfrentar por causa de todas as questões que podem acarretar na carreira, né? Então, pensando nas falas da Luciana e da Marina, de uma ciência com uma cara feminista, a gente tem aí muitas questões micro e macro para pensar e fazer essa ciência com essa cara feminista, com a nossa epistemologia feminista, né? Aí, seguindo aqui, desculpa a minha interferência, não podia deixar de falar, seguir aqui com os comentários. O Carlos Machado comentou: política de cotas tem que ser debatida, inclusive, na Fiocruz, onde houve muitos avanços, e ainda assim não conseguimos mudar a realidade das nossas instituições de pesquisa, onde não há médicas negras. Nós temos mais comentários. Luciana, concordo com Marina sobre o tema do aborto, é um tema essencial em qualquer agenda que parta da perspectiva da igualdade de gênero. Acabei não conseguindo chegar à resposta dada a restrição do tempo. Dani Moraes, registrar a presença da professora Daniela Moraes, que é minha orientadora. Parabéns às pessoas que organizaram este CEINSP e às mulheres que estão compondo esta mesa, muito bom. Gisela Cardoso, evento maravilhoso, parabéns às organizadoras Jussara e Ana Pontes, orgulho de vocês serem do DESP. Eu agradeço a todas participantes da mesa, a todas, todos e todes que estiveram conosco, e queria pedir para agora a gente ter muita atenção na apresentação da Rebeca, para a gente encerrar lindamente esse evento. Muito obrigada, Rebeca. Eu não sei se Rebeca Goto é atriz, começou a atuar aos 13 anos de idade, em 2015, integrou o coletivo Damas em Cena, formada por atrizes transnegras. Em 2016, passou a fazer parte do coletivo Transarte, formado por atrizes e atores trans, e em 2019, integrou o elenco da peça Cidadela, do Museu da Vida da Fiocruz. Também participa da equipe do Sarau Museu da Vida online e tem duas colunas temporárias do Museu da Vida. Isso, eu... Boa tarde. Estão me ouvindo? Sim, estamos te ouvindo, Rebeca. Então, boa tarde. Eu gostaria primeiramente de agradecer a participação. E hoje eu vou ler um poema de Gioconda Gatay, de Nicarágua. É um poema de 1948 e reforça a importância do papel da mulher na sociedade como um todo. Posso começar? À vontade. Porque eu estava vendo que vocês, o pessoal desativou a câmera, eu pensei que tivesse caído, perdão. Conselhos para uma mulher forte. Se és uma mulher forte, te proteja das hordas que desejarão alcançar seu caminho. Elas usam todos os desafios dos concargos da terra. Se vestem com culpa, como oportunidades, como poucas que se precisam fugir. As cicatrizam a alma, melhoram o pulso de suas dores,
e de seus prantos, até os mais profundos dos milagres de tua essência. Não para lumbra-se com teu fogo, senão para pessoal, infelizmente, nós não conseguimos acompanhar a interpretação da Rebeca. Eu vou deixar o nome do poema, sugerir a leitura. Espero que, em outra oportunidade, a gente tenha a oportunidade de ouvi-la, né? Ouvir a interpretação. Nós temos mais alguns comentários. É minha orientadora, gente, por isso que ela está me elogiando. Olha, Vanessa Lima, estudante de orgulho da ESP. Excelente apontar o assédio. Importante discutirmos a divisão sexual do trabalho, revisando-a pelo olhar interseccional crítico. É importante e urgente, né? Continuação da Dani Moraes. Digo, a divisão sexual do trabalho dentro da academia. Jussara, eu particularmente estou muito emocionada. Gratidão por todas as falas. Vanessa, excelente mediadora. Muito obrigada. Então, pessoal, nós vamos encerrar por aqui. Muito obrigada mais uma vez. Vou deixar o link do poema nos comentários do nosso vídeo no YouTube. Até mais. Boa tarde.